Olá a todos, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos para essa nossa conversa na tarde de hoje sobre queijos, vinhos e diamantes. Então, na tarde de hoje, a gente vai ter a presença do João Francisco, representando a Associação de Vitivinicultores e Olivicultores do Alto Jequitinhonha, a Vodage. A gente tem o Leandro com a Associação dos Produtores de Queijo de Diamantina, da Prodia, o Ethany do Circuito dos Diamantes e o professor Zé Maria Leal, da UFVJM, que é especialista na questão dos diamantes. Então, na tarde de hoje, a nossa expectativa dentro da programação do oitavo Sintegra é justamente fazer uma abordagem regional em termos de alguns desafios que a gente consegue enfrentar e algumas expectativas que esses setores que hoje são presentes, que na verdade não são presentes só no dia de hoje, mas estão presentes há mais de 300 anos dentro da nossa história de Diamantina, quanto região, quanto território, e que foi importante para essa construção do desenvolvimento, não só do território, mas de todo o Brasil. Então, eu gostaria de primeiramente chamar o Leandro, ele é presidente da Prodia, vai falar um pouco para a gente de como esses desenvolvimentos a partir do queijo aqui em Diamantina têm acontecido. A gente tem uma relação muito próxima com o cerro da construção das estruturas do queijo, mas a gente tem uma característica fundamental e singular dos queijos aqui de Diamantina. Então, Leandro, seja muito bem-vindo. A gente vai começar um pouco com o Leandro, ele vai falar para a gente um pouquinho da questão do queijo, e na sequência a gente vai conhecendo um pouquinho mais os nossos convidados de hoje. Então, Leandro, seja muito bem-vindo, uma ótima tarde. Obrigado, Juan, pelo convite. Uma boa tarde a todos que estão participando. Como o Juan disse, meu nome é Leandro, eu sou presidente da Prodia, né, Associação dos Produtores de Queijo da região de Diamantina. A nossa associação é uma associação nova, né, ela foi criada tem mais ou menos aí uns 3 anos, né, de criação. Então, eu vou falar um pouquinho para você dessa associação, como que começou, né, esse resgate da produção do queijo de Diamantina. Que na verdade para a gente foi uma surpresa, né? Nós achamos que estavam iniciando aí uma produção de queijo na região, e na verdade é uma produção, conforme você diz, Juan, já tem quase 300 anos que Diamantina já produz queijo. Então, o que nós estamos fazendo aí, na verdade, é um resgate dessa produção. Você pode colocar a apresentação para a gente, Juan, fazendo favor? Isso, pode passar, por favor. Então, como eu falei para vocês, né, foi criada a Prodia, né? Eu comecei com a produção de leite aqui em Diamantina, deve ter mais ou menos uns 2 anos. E um amigo meu pegou e falou comigo assim: Leandro, você nunca experimentou fazer queijo, não? Porque os custos de produção para o produtor hoje em dia produzir leite é bem significativo. Então, ele falou comigo: experimenta fazer queijo um dia para você vender, às vezes você agrega valor ao seu produto. Aí eu comentei com ele que eu nunca tinha tentado fazer queijo, nem sabia fazer queijo, né? Então ele pegou e falou assim: ah, me faz o seguinte, me vende 10 litros de leite aí que eu vou fazer um queijo lá em casa e vou começar a estudar se é viável ou não a produção de queijo, esse custo de produção do queijo. Então ele levou esses 10 litros de leite, depois ele foi pegando leite comigo novamente, né? Posteriormente foi pegando mais leite e fazendo. Então teve um curso aí na universidade, Juan, sobre queijos, lá no Departamento de Zootecnia. O professor Kleuber promoveu esse curso lá, então ele trouxe uma jornalista francesa para ministrar esse curso de queijo francês. Então, esse amigo meu que estava interessado aí na produção de queijo, ele resolveu participar desse curso, né, para aprender um pouco mais sobre a produção de queijo, e acabou que ele levou um desses queijos que ele estava produzindo para essa jornalista. Ela então foi embora e, passado alguns dias, ela entrou em contato com o professor Kleuber. E falou com ele que gostou muito de Diamantina, mas a coisa que mais chamou a atenção dela foi esse queijo que ela ganhou de presente desse produtor. Então ela falou com o professor Kleuber: olha, você tem que descobrir o que que tem de diferente nesse queijo, o que que essa vaca está comendo, que alguma coisa tem de diferente no, nesse queijo. O marido dela também é um entendedor de queijo, gostou muito do queijo. Então o professor Kleuber procurou esse produtor, tudo, o leite que ele estava pegando, inclusive, era até o meu leite lá, né? Então ele viu que não tinha nada de diferente. É a região de Diamantina que propicia queijos de qualidade. Então o professor Kleuber resolveu criar um grupo de WhatsApp, né, que chamava Lactos Alta Estrada Real. E acabou que, por fim, ele começou a colocar produtores de outra região e acabou que esse grupo não deu certo, terminou. Então eu e esse amigo meu e mais um outro produtor de leite de datas resolvemos montar a associação. Então, aí que foi criada a Prodia. Nós falamos: vamos começar a produzir queijo, então, que Diamantina tem potencial para isso. Pode passar, por favor, Juan.
Então, foi criada a associação, a Aprodia, e posteriormente nós pedimos a caracterização dessa região junto à Emater. Por quê? Nós descobrimos esse potencial de Diamantina e começamos a ouvir relatos que Diamantina já produzia queijo há algum tempo, não era uma coisa recente. Relatos de produtores da região, né, o pessoal mais antigo. Então, nós pedimos o pedido de caracterização da região. Então, quais os municípios que foram envolvidos nessa caracterização? Diamantina, né, Couto de Magalhães de Minas, Datas, Felício dos Santos, Gouveia, Monjolos, Presidente Kubitschek, São Gonçalo do Rio Preto e Senador Modestino Gonçalves. Então, o queijo artesanal, né, de Minas Gerais, ele teve sua origem na Serra da Estrela, em Portugal, no início do século XVIII. Então, o queijo chegou com os portugueses em Minas Gerais justamente pela procura do diamante e do ouro. Então, no século XVIII, foi introduzido o queijo em Minas Gerais. E as formas de fazer esse queijo foram sofrendo algumas variações, né, de acordo com a região. Por isso, essa caracterização. Então, o queijo que é produzido aqui em Diamantina é produzido de uma forma, no Cerro é outra, é lá na Canastra em outra, por isso que nós solicitamos essa caracterização da região. Pode passar, por favor. E a caracterização da região de Diamantina é um berço do... produtoras de queijo, né? Diamantina, as queijarias que estão aqui em níveis mais baixos estão em torno de 1.200 metros de altitude. A minha queijaria mesmo, na minha propriedade, ela está em torno de 1.320 metros de altitude. Então, isso diferencia o queijo de Diamantina do queijo de outras regiões. Tá? Um dos diferenciais, então, é a altitude. Porque a altitude propicia climas mais amenos e uma umidade um pouco mais alta. Isso para a maturação de queijo é muito importante. Pode passar, por favor. Diamantina tem um rebanho de 8.295 vacas em lactação. Isso mostra o potencial de crescimento que tem o queijo em Diamantina, né, pelo número de animais em lactação e o número de propriedades. Diamantina tem 1.095 propriedades rurais, todas elas basicamente de agricultura familiar. E o queijo de Diamantina ele foi protagonista em alguns eventos gastronômicos. Tá? Em Diamantina, todo ano a gente realiza o FAD, né, que é o Festival Artesanal de Diamantina, que atrai turistas do Brasil inteiro aqui para Diamantina para participar desse festival, né? Nós fizemos esse festival juntamente com o pessoal do vinho e da cerveja artesanal de Diamantina. É um sucesso. E o queijo de Diamantina também está presente em vários eventos, concursos nacionais e até internacionais. Nós temos queijos premiados no Brasil e também queijos premiados na França também, tá? Nós já chegamos logo no início da criação da associação a enviar queijos para a França e esse queijo foi premiado. Então, isso aí mostra o potencial de Diamantina para essa produção do queijo, né, de um queijo de qualidade superior. Pode passar, por favor. Então, aqui é uma foto que eu postei para vocês aqui do nosso primeiro festival. Tá? Então, foi realizado dentro do Mercado Velho, né, foi sucesso. Inclusive, o segundo, como ficou muito cheio o mercado, nós já fizemos na área externa do mercado, né, nós montamos um palco e fizemos na área externa, porque... dentro do mercado não comportou, né, o número de turistas que compareceu. Foi uma surpresa muito grande para a gente. Então, essa é a foto aí do nosso primeiro festival. Pode passar, por favor. Uma coisa que nós estamos realizando aqui nas propriedades, por causa desse sucesso e dessa vinda do turismo, né, aqui para Diamantina, é o turismo nas propriedades rurais. Nós realizamos aqui muito turismo de vivência rural, onde o turista vai à propriedade, ele vê como que é essa produção do queijo, ele pode tocar ali na massa, fazer o queijo. Então, nós estamos investindo muito nesse turismo em propriedades rurais. Está sendo um sucesso enorme. Inclusive, agora, nós vamos tentar aí uma parceria com o pessoal que é dos produtores de vinho para tentar fazer rotas de queijo e vinho, né? Associando os dois aí. O turista vem, escolhe, fala, eu quero fazer uma rota de duas queijarias e uma vinícola ou duas vinícolas e uma queijaria. Então, ele tem essas opções de rotas. É um atrativo a mais que a vai ter, se Deus quiser, aí para o ano que vem. Pode passar, por favor. E aqui, pessoal, é o que eu falei com vocês. É a comprovação, né, que Diamantina já produz queijo há muitos anos. Quando nós pedimos a caracterização da nossa região pela Emater, o pessoal começou a vasculhar alguns documentos e acharam coisas aí muito antigas aí relacionadas à produção de queijo em Diamantina. Né? Então, os bandeirantes descobriram grande quantidade de ouro e diamante aqui em torno de 1691, foi quando eles começaram a vir para Diamantina e começou o início aí dessa produção de queijo aqui na cidade.
Desde então, a mineração constituiu a principal atividade econômica da região, né? Foi o garimpo. Normalmente, a produção de queijo era somente para subsistência, né? Diamantina não comercializava queijo para fora. Era muito pouca essa produção. E tem um documento daqui de Diamantina que foi encontrado, né? Que ele é datado de 1731, que é do Registro de Provisões e Patentes de Sesmarias. Isso é um sistema português que foi adaptado aqui no Brasil, relacionado aí à divisão de terras. Tá? Então, esse documento registra explicitamente a existência de vacas e automaticamente aí a produção de leite e queijo, né? Porque como ninguém vendia leite, o jeito que eles tinham para guardar esse leite e estocar era produzindo queijos. Tá? Então, aí tem um documento de 1731. Pode passar, por favor. Esse é um outro documento também que foi encontrado, muito interessante, aqui em Diamantina, que é de Ana Perpétua Marcelina, tá? Que é uma viúva que ela inventariou algumas dúzias de queijo do marido, falecido em 1793, aqui no Arraial do Tijuco. Isso mostra que os queijos eram adquiridos em grande quantidade em um mesmo momento. Então, isso aí já mostrava que Diamantina maturava queijo. Então, eles compravam grande quantidade e deixavam estocado. E por aí vocês veem que o queijo tinha um valor agregado muito alto, né? Ele entrou até aí no inventário aí da morte, né, do marido da Ana Perpétua. Outro documento muito antigo que nós temos também aqui, dentro do nosso processo de caracterização, é uma ordem do Conde de Valadares, que é de 1772. O que dizia essa ordem do Conde? Furar todos os queijos que saíam de Diamantina. Por quê? O pessoal estava colocando diamante dentro dos queijos para poder ludibriar os fiscais da coroa. Então, a ordem do Conde Valadares era todos os queijos que fossem sair de Diamantina, esses queijos teriam que ser partidos. Pode passar, por favor. Um outro registro histórico que nós temos também é uma tabela de preços, de 1796. Isso é uma tabela do Mercado Velho de Diamantina. Essa tabela é destinada ao comerciante Antônio José, que um queijo valia para a venda 5 vinténs, que correspondia a 1/32 avos, né, de ouro em pó quintado. Então, ou seja, o preço do queijo era baseado no ouro quintado. Então, isso aí mostra também aí o valor agregado que o queijo tinha nessa época, né? E nessa tabela, o queijo vinha sem o aditivo, isso é muito importante, do reino na frente. Por quê? O queijo, quando ele vinha de Portugal, na tabela vinha escrito na frente do reino. Então, esse queijo não tinha escrito do reino. Então, isso aí é mais uma comprovação que esse queijo foi produzido aqui em Diamantina. Saint-Hilaire também, em 1890, né, descreve o queijo nas prateleiras do comércio do Arraial do Tijuco, né, daqui de Diamantina. Então, em 1880, já tem esse relato aí dos queijos na prateleira aqui de Diamantina. Pode passar, por favor. Tem um antigo livro de entrada de mercadorias também, no mercado de Diamantina, né? De 1930 a 1931, é possível identificar, né, em dezembro de 1930, duas cangaias de queijo produzido pelo senhor Pedro Mendes, no município de Val, aqui de Diamantina. Então tem esse registro, né, histórico nesse livro de entrada, que inclusive, se eu não me engano, foi um historiador que teve aqui em Diamantina, vasculhando alguns livros que estavam na Câmara, ele encontrou esse livro de registro lá do mercado e começou a pesquisar sobre ele. Ele que nos informou sobre essa venda de queijo, essa entrada de queijo, né, produzida aqui no município do Val em 1930. Então, isso aí é mais um registro histórico aí da produção de queijo aqui de Diamantina. Pode passar. E tem um texto também, isso já foi encontrado aqui em Gouveia, né, que faz parte da nossa caracterização aqui, que um juiz de paz, juntamente com um mapa do censo demográfico em 1831, foi encaminhado para o governador da província, que nesse texto continha a seguinte fala: os habitantes desse lugar só se remedeiam com alguns queijos que fazem e mandam vender em Tijuca ou na Vila do Príncipe. Tá? Então, isso é um texto também que foi encontrado e está no nosso processo de caracterização, um texto aí do município aqui de Gouveia. Então, é isso que eu falei para vocês, né? Para nós foi uma surpresa que, na verdade, nós pensávamos que estavam iniciando uma produção de queijo aqui em Diamantina e, na verdade, nós estamos fazendo um resgate de uma produção que já existe há mais de 300 anos. E uma coisa que chamou a atenção também o pessoal da Emater, quando eles estiveram aqui, essas fotos, inclusive, são deles, eles fotografaram as vacas consumindo a folha da candeia, que é uma árvore nativa que nós temos aqui na região. É uma árvore que tem um teor
de altíssimo, né, de óleo, de gordura. Então, talvez isso aí é outra coisa que dá um sabor especial no queijo aqui da nossa região. Todas as propriedades visitadas por eles, as vacas têm acesso à candeia e todas elas consomem as folhas da candeia, tá? Então, isso aí é um outro diferencial também do queijo de Diamantina para outras regiões. Pode passar. Então, aqui algumas fotos da nossa produção. Grande parte das propriedades, hoje em dia, tiram o leite com ordenhadeiras mecânicas, como vocês podem comprovar pela foto. Porém, a produção ela é artesanal, tá? Com uma foto ao lado, aí você pode ver que é tudo manual. Não pode ter máquina para prensar a massa, não pode ter nada. Toda a produção da região ela é artesanal, tá? A gente utiliza aí o leite, o coalho, o pingo e sal, tá? E não utiliza equipamento nenhum, a produção realmente artesanal. Pode passar. Aqui são algumas fotos da sala de maturação, tá? Essas fotos foram tiradas lá em casa. Então, aqui vocês podem observar os queijos na prateleira maturando. E essa foto da direita é uma foto bem interessante. Vocês podem ver que o queijo aí parece que tem uma nuvenzinha em cima dele. Isso é o crescimento de fungos aqui da nossa região. Então, isso aí comprova que Diamantina tem um clima propício. Como nossas salas de maturação elas não são climatizadas, vocês podem ver que o próprio clima de Diamantina favorece esse crescimento desse fungo. Vocês podem ver que ele parece um pelinho, inclusive esse fungo até a gente costuma chamar de pelo de gato. Tá? Ele cresce em cima dos queijos aqui em muita abundância. E ele dá um sabor especial, que é aquele fungo branco que cresce em volta dos queijos. Tá? Então, Diamantina tem um clima espetacular para maturação de queijos. Pode passar, por favor. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da apresentação. Espero que um dia vocês possam experimentar os queijos aqui da nossa região. Tenho certeza que vocês vão adorar os queijos aqui da região de Diamantina. Se alguém tiver alguma pergunta, estamos aqui à disposição para esclarecer as dúvidas. Ô Leandro, eu te agradeço essa primeira explanação. A gente vai passar um pouquinho para poder falar um pouquinho dos vinhos. Aí no final a gente vai fazer essa organização das perguntas. Mas esse relato histórico que você vem trazendo, de como essas questões do queijo tá presente na cultura e na alimentação, no dia a dia das pessoas aqui em Diamantina, e que eram levados para o território de uma forma geral, é bastante interessante. Eu realmente não conhecia, não sabia que isso já datava de registros anteriores. Queijo é um produto comercial, e aí esses relatos que você tem apresentado é bastante interessante mesmo para a gente poder entender. Para a gente também foi uma grande surpresa. Quando começou, não tive acesso ao processo da Emater, até então não tive acesso a esse processo. Quando eles me mandaram que eu vi esses documentos dentro do processo, aí para mim foi uma surpresa enorme saber que nós estamos fazendo aí um resgate, né, dessa produção secular. Não, ótimo, eu te agradeço, eu vou chamar então o João Francisco para a gente poder dar sequência nessa conversa. João Francisco, muito obrigado por ter aceitado o convite de estar aqui conosco na tarde de hoje, vai ser um prazer recebê-lo para a gente poder conversar um pouco sobre vinhos aqui na região. O João Francisco hoje atualmente é presidente da Associação dos Vitivinicultores e Olivicultores do Alto Jequitinhonha, e aí com isso a gente começa a ter essa conversa. Eu vou, então, primeiramente te agradeço por estar conosco e espero que a gente consiga então entender um pouquinho dessa tecnologia que de repente trouxe para Diamantina uma nova organização de toda a vitivinicultura. Então, a tecnologia, assim, até para te dar te perguntar, João, conta pra gente, Diamantina perdeu praticamente toda a produção de oliveiras, de vitivinicultura, da vitivinicultura, das vitiviníferas. E como é que esse resgate aconteceu? Conta um pouquinho pra gente dessa história. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Juan. Oi, gente. Um prazer aqui estar conversando com vocês. Pois é, a palavra é essa mesmo, é resgate. Da mesma maneira que com que o queijo está sendo recuperado, a produção de queijo, e que vem desde o início do século, do final do século XVIII, início do século XIX, exatamente a mesma coisa aconteceu com os vinhos aqui na nossa região. Nós temos relatos dos viajantes, por exemplo, que foi citado pelo Leandro, o Saint-Hilaire, em 1817, dando notícias da existência de parreirais e da produção vinícola aqui na região. Ao longo do século XIX, com a criação do arcebispado, a criação de inúmeros vinhedos aqui na cidade, havia vinhedos no seminário, vinhedos no hospital, vinhedos no Colégio Nossa Senhora das Dores,
no próprio Palácio do Bispo, também imigrantes italianos e portugueses que vieram para o Brasil no século XIX tiveram suas vinícolas aqui. E nós tivemos, portanto, uma produção de vinho que atravessou o século XIX e chegou até meados do século XX, até por volta de 1960, nós tínhamos essa produção de vinho aqui. É, por motivos diversos, tanto do ponto de vista tecnológico, por conta de controle de doenças e pragas que não foram bem-sucedidos e essa nossa produção decaiu muito, mas também por motivos políticos, falta de interesse governamental em dar apoio e perda de pessoas importantes. Nós tivemos em Diamantina uma estação de enologia que durou até meados da década de 1960, mas depois foi desativada e o nosso acervo foi constituir parte do que hoje é a Embrapa Uva e Vinho em Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. E, de fato, essa nossa viticultura, a vitivinicultura, ela definhou e chegou a praticamente desaparecer a partir dos anos 70 do século passado, e só foi retomada no início dos anos 2000. Eu que, quando criança, eu tive a oportunidade de conviver nos vinhedos da estação de enologia, sempre tive esse sonho de resgatar essa vitivinicultura na nossa região. Eu comecei esse projeto individualmente em 2003. A partir de 2010, aí sim, já com um apoio da universidade, com apoio da Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado de Minas Gerais e algumas pessoas muito envolvidas e interessadas, nós tivemos a oportunidade de estimular o investimento nessa área em Diamantina e criarmos uma associação. Hoje nós temos 12 associados com vinícolas, com vinhedos instalados no município de Diamantina, no município de Datas, no município do Cerro e de Felício dos Santos, e temos uma quantidade bastante grande de videiras e temos uma área já expressiva em produção na nossa região. Nós reintroduzimos em Diamantina as uvas próprias para a produção de vinho, que são as uvas chamadas propriamente de viníferas, e essa produção está sendo muito promissora e muito relevante, porque os vinhos têm sido muito apreciados. Alguns dos nossos associados já ganharam prêmios em concursos nacionais, e o vinho está sendo muito bem aceito, não apenas em Diamantina, mas em outros lugares, Belo Horizonte, no Rio, em São Paulo, já há uma certa distribuição, apesar de a nossa vitivinicultura ainda estar numa fase, digamos assim, pré-comercial. Nós estamos enfrentando agora a batalha da formalização desses empreendimentos e a autorização oficial do Ministério da Agricultura para que a gente possa produzir comercialmente esses vinhos. Mas nós já vencemos o desafio técnico e o desafio, digamos assim, tecnológico da produção de vinhos de alta qualidade. E é interessante, sim, porque o vinho é uma bebida que dialoga de maneira extraordinária com o queijo, que é também, como vimos agora, um produto da região, com a gastronomia da região, que combina muito bem com os vinhos que são produzidos aqui e que tem essa propriedade de harmonizar bem com nossos pratos, com a gastronomia regional, de maneira que é uma atividade que vem acrescentando, tem um potencial de acrescentar um valor muito grande ao turismo de vivência, ao turismo de experiência, um turismo baseado naquelas pessoas que vêm em busca de novos sabores, enfim, como eu disse, experiências gastronômicas. O outro ponto é também o nosso desejo e o nosso investimento na área de produção de azeite. Também há registros históricos de plantações, ainda que muito esporádicas e muito escassas, e em quantidade muito pequena, de oliveiras na nossa região, o que sugere, parece indicar, que há uma probabilidade bastante boa de que nós venhamos também a produzir azeite.
e é um óleo vegetal de muitas aplicações também na gastronomia, na culinária de maneira geral, e que também pode vir a acrescentar um valor importante ao conjunto de atrativos da nossa região. Então, nós estamos trabalhando nesses dois campos, da vitivinicultura e tentando agora aprofundar no desenvolvimento da olivicultura na nossa região. Então, basicamente, é um resgate, no caso da vitivinicultura. Tem informações ainda não muito articuladas, históricas, mas certamente é um resgate também da produção de azeite. E, portanto, nós estamos, digamos assim, reequipando a cidade e a região de Diamantina dessas práticas e dessas atrações gastronômicas que certamente acrescentam valor ao potencial turístico dessa nossa região, que já tem tantos valores importantes na área cultural, tem uma importância histórica muito grande, e, além disso, acrescenta esses elementos que aumentam a atratividade da nossa região. Então, basicamente, em termos de, digamos assim, introdutórios, isso é que você, para situar a posição dos produtores de vinho e de azeite, e certamente nós pretendemos promover eventos e participar, inclusive nos articularmos com o pessoal do queijo, que é um interlocutor privilegiado nosso, porque vinho e queijo são uma combinação muito, muito saborosa e que vale muito a pena explorarmos essas possibilidades. João, essa lógica do queijo, do vinho, ela traz uma mística um pouco diferente, porque ela carrega a história de forma conjunta. Eu acho que nessa reconstrução da história, trabalhar vinho de inverno passa a ser uma questão diferente. A tecnologia dos vinhos de inverno é o que tem sido feito aqui na região. Então, assim, se eu me lembro de algumas conversas com o pessoal da Epamig, eu acho que 25% do vinho do estado, dos vinhos de inverno, são produzidos em Diamantina. Então, talvez isso traga um pouco assim, mas aonde está esse vinho? Eu vou trazer essa pergunta daqui a pouco, assim que a gente conseguir conversar também com o professor José Maria Leal. Ele está com a gente também na tarde de hoje para poder falar um pouco a respeito dos diamantes, que também traz uma outra questão que é interessante para a gente poder reorganizar essa mística diamantina na origem do próprio nome, traz os diamantes. Então, o professor José Maria, ele trabalha com a parte de gemologia, é um professor especialista em gemologia, associado também junto à universidade, tem trabalhado na UFVJM, mas também muito na questão do desenvolvimento regional dessa cadeia produtiva dos diamantes. Então, professor José Maria, conta um pouquinho para a gente como que essa situação dos diamantes hoje pode ser percebida em Diamantina. Então, a palavra está contigo. Obrigado mais uma vez. Seja muito bem-vindo. Seu áudio, Zé Maria, tá mudo. Ele continua mudo para a gente, não está chegando a voz. Enquanto o professor Zé Maria está colocando, é interessante a gente pensar, ainda não chegou a voz, a gente não está escutando, deu um problema no áudio. Mas enquanto a gente espera, Zé Maria, talvez... para cá não está chegando. Vamos fazer uma coisa? Eu acho que eu vou te pedir para a gente poder, talvez, sair e entrar de novo no estúdio. Talvez isso te ajude a retomar. E aí, com isso, a gente podia fazer uma inversão. Aí eu vou trazer, talvez, o Ethany para a gente poder conversar um pouquinho enquanto a gente tenta acertar esse problema de comunicação com o professor Zé Maria. Então, eu vou trazer Ethany para a gente poder conversar. O Ethany, ele está conosco
na tarde de hoje. Ele é talvez uma das principais referências que a gente tem aqui na questão do turismo, na relação do Circuito dos Diamantes, é a pessoa que representa o Circuito dos Diamantes e que acaba tendo uma visão de todo o território aqui de Diamantina, inclusive não só a pensar para Diamantina quanto território, na verdade a gente se expande a vários outros municípios. Eu queria que você pudesse contar para a gente, Ethany, um pouquinho de como que tem acontecido essa relação turismo dentro do Circuito dos Diamantes, que carrega queijos, vinhos, diamantes e outras tantas belezas naturais que a gente tem por aqui. Seja muito bem-vindo, Ethany, e obrigado por estar conosco no dia de hoje. Boa tarde, professor Juan, boa tarde a todas e todos. Espero que eu esteja sendo ouvido aí. Se tiver algum probleminha, por favor, me comunicar. Espero que todos que estejam nos ouvindo estejam nos recebendo bem, que estejam todos bem, que estejam passando bem por esse momento que todos nós aí estamos superando. Primeiramente eu quero agradecer a oportunidade, professor Juan, pelo convite, agradecer ao Sintegra, cumprimentar a todos os colegas aqui que estão participando dessa mesa comigo, José Maria, o João, Leandro, dizer que cumprimentar também os professores do Departamento do Curso de Turismo, curso do qual eu sou egresso com muito orgulho, sou egresso da UFVJM. Queria cumprimentar e saudar esses professores aí que foram grandes mestres e colaboradores para a minha formação e ainda hoje são grandes colaboradores para o nosso trabalho do turismo regional. Como o professor Juan disse, eu sou turismólogo, estou gestor do Circuito dos Diamantes, e o Circuito dos Diamantes é uma região turística do estado de Minas Gerais. Essa região turística, que o estado de Minas Gerais ele é todo repartido em regiões, né? Ele é todo porcionado em territórios, com o objetivo de ser feita uma melhor gestão da atividade turística. Essa região turística ela é regida por uma política estadual chamada de Política de Regionalização do Turismo de Minas Gerais, e essa política ela traz entidades, que são essas instâncias de governança da qual eu sou circuito, para serem orientadoras, planejadoras e executoras de uma política de turismo no território. Então, nós deixamos de deixar que somente o município oriente a atividade turística e passamos a orientá-la em um território, em uma gestão por organização territorial. E por que eu estou aqui hoje nessa conversa com vocês? Primeiro, para falar um pouco do que é o desenvolvimento territorial de turismo no Circuito dos Diamantes e depois para dizer quais são os esforços que estão sendo feitos para juntar nesse bolo o queijo artesanal, o vinho e essa história das pedras preciosas e do diamante que é tão forte, né? Então, obviamente, o Circuito dos Diamantes tem esse nome por conta da história dessa região, que foi uma das maiores exploradoras foi uma das maiores regiões de diamantes do século XVIII, né, e que tem essa marca cultural, essa marca histórica muito forte. Mas hoje, se vocês perguntarem qualquer gestor de turismo e a grande maioria das pessoas do nosso território, elas vão dizer que elas não se identificam com, na sua essência e na sua característica, tanto com o diamante, apesar do diamante ter sido essa estrutura que trouxe tanto valor histórico à nossa região. Hoje, se vocês perguntarem do ponto de vista do turismo e do ponto de vista da identidade regional, as pessoas se veem muito mais no agroturismo, na produção associada ao turismo e na gastronomia regional do que no próprio diamante. Mas essa correlação a gente faz justamente para mostrar que todas essas coisas estão atreladas, o diamante, o queijo e o vinho, nessa estrutura de turismo. Então, hoje, o nosso território, o Circuito dos Diamantes, ele é formado por 10 municípios, porém o território ele tem mais municípios que não estão na política. É só importante lembrar, por exemplo, é uma política estadual, então o município decide se ele faz a adesão e a participação ou não. Hoje nós temos 10 que fizeram a adesão a esse programa de regionalização.
Porém, tem outros 5 que são outros municípios do território, que fazem parte do território e não seguem a política de regionalização. Porém, o trabalho que é feito por mim, pela equipe técnica do circuito, ele é um trabalho de regionalização, que ele trabalha o território como um todo. Então, ele trabalha 15 municípios de um território. Todos esses municípios citados pelo Leandro na fala dele são municípios do Circuito dos Diamantes, os municípios da região produtor, da região do queijo artesanal de Diamantina. Os outros municípios são os da região do queijo artesanal do Cerro. Então, nós hoje temos a confluência de todos esses municípios do Circuito dos Diamantes fazendo parte dessa cadeia produtiva do que nós chamamos de produção associada ao turismo, que é aquela produção que agrega valor à atividade turística, seja ela artesanato, gastronomia ou qual ela que seja, que tenha que agregue valor a essa produção, a atividade turística. Bom, então nós trabalhamos, nós executamos e planejamos as ações de turismo no nosso território. Né? Eu poderia ficar aqui uma tarde inteira falando quais são essas ações. Porém, como o nosso momento aqui é objetivo e um bate-papo e uma troca com os demais componentes da mesa, é importante a gente deixar claro hoje o que o governo do Estado e o que o nosso planejamento estratégico traz quanto possibilidades de se associar o vinho e o queijo à atividade turística. O Estado de Minas Gerais hoje adotou como um dos pilares da retomada do turismo pós-pandemia, né, nessa continuidade no que a gente espera que seja o pós-pandemia, como a gastronomia, a culinária mineira, não se chama nem gastronomia mineira, porque a culinária, com todos os seus fazeres, apetrechos de cozinha e história, como um dos pilares do desenvolvimento do turismo na retomada. Assim como o ecoturismo, principalmente com foco nas caminhadas e no cicloturismo, né, uma vez que as pessoas estão buscando as áreas naturais, a culinária mineira é o outro pilar principal aí do projeto Reviva Turismo, que é o processo de retomada do turismo. Então, a culinária mineira e o reconhecimento, principalmente, dos fazeres, do queijo tradicional, o vinho e a cerveja artesanal ainda vem numa outra discussão um pouco mais recente, porém, recente, né, do ponto de vista de gestão, mesmo sendo muito significativo historicamente. O queijo, ele é um dos pilares nessa retomada dentro desse processo da culinária mineira. Então, amanhã, inclusive, em Belo Horizonte, vai ser lançado vou até abrir aqui para eu não errar o que eu vou falar para vocês, mas vão ser lançados 2 projetos, que é um projeto de inventário da cozinha mineira, um projeto e um outro projeto que é a revalidação do queijo como patrimônio cultural do Brasil nos modos de fazer artesanal. Né? Então, o planejamento hoje, tanto do Estado como da instância de governança, nosso Circuito dos Diamantes, é voltado para a produção associada ao turismo, no que diz respeito principalmente a essa relação do queijo, do vinho e na existência dessas rotas, como o que o Leandro trouxe na fala dele, é muito do que eu ia colocar também, né, nessa existência de rotas. Hoje nós temos um projeto que foi desenvolvido entre Associação Comercial de Diamantina, Conselho Municipal de Turismo de Diamantina e Circuito dos Diamantes, uma parceria que é o desenvolvimento de rotas de experiência que agreguem as fazendas produtoras de queijo e vinho num processo de roteirização para comercialização turística. Nós estamos numa fase de captação desse recurso, o projeto está escrito, nós estamos no projeto, estamos na fase de captação, seja por meio de emendas ou por meio de editais, para que seja feito um processo de qualificação dessas comunidades, desses produtores, né? E aí nós estamos falando do território Circuito dos Diamantes, que vai envolver queijo do Cerro e queijo Diamantina, né? Dessas duas regiões. Então, o nosso objetivo é que seja feita uma qualificação dessas famílias, dessas fazendas e desses produtores. Num segundo momento, de fato, o desenvolvimento desse roteiro, porque
que nós percebemos hoje é que nós temos atrativos. As fazendas, elas são atrativos. Elas são potências significativas de desenvolvimento do turismo. Porém, elas não estão na prateleira para que um degustador de vinhos e queijos que mora no estado de São Paulo tem acesso e compre isso enquanto roteiro, sabendo de onde que ele vai sair de lá, onde que ele vai chegar, onde que ele vai se hospedar, o que que ele vai comer, qual esse trajeto que ele vai fazer até a fazenda. Então, esse é um segundo ponto do projeto, que é a roteirização. E em um terceiro momento, é um fan tour. Fan tour é uma prática muito comum no meio do turismo, que é você trazer operadores de turismo para conhecerem roteiros que estão sendo elaborados, para que esses operadores levem os produtos às prateleiras de todo o Brasil e do mundo, né? Então, esse é um projeto que está sendo desenvolvido no circuito em parceria com a Emater, com os conselhos municipais, e tendo todo o aval e o amparo da Secretaria de Estado de Turismo, e que, creio eu, vai trazer um grande incentivo e um impulsionamento para a atividade. Bom, para essa primeira fala, era isso que eu queria colocar para vocês. Eu acho que durante a nossa conversa, a gente vai se entrelaçar aí na conversa do queijo, do vinho, do diamante, e como que a gente vamos trazer essas possibilidades para o turismo. Mais uma vez, eu agradeço muito o convite do professor Juan, dizer que o Circuito dos Diamantes é uma entidade sem fins lucrativos, que é uma associação de municípios que está de portas abertas à universidade, está de portas abertas aos produtores, para que a gente construa junto esse caminho de desenvolvimento do turismo. Em breve, a gente vai falar dos desafios, a gente vai falar das nossas dificuldades, mas eu acho que para esse momento inicial, essa era a fala que eu queria deixar. Muito obrigado, pessoal. Wetton, eu que agradeço pela primeira exposição, que eu acho que é um primeiro momento para a gente poder conhecer um pouco mais o circuito, e dessa abrangência que traz, inclusive, com a força do Estado para poder direcionar. A gente sabe que é um momento delicado essa questão, que a gente começa a perceber a abertura para que a atividade turística comece a retomar no território, e a gente não tem dúvida de que a gente está vivenciando, na verdade, talvez três grandes setores, na verdade, quatro grandes setores, que na região de Diamantina são emblemáticos. A gente retorna daqui a pouquinho, eu vou chamar então o professor Zé Maria para poder falar um pouquinho com a gente. Ô Zé, tá aí com a gente agora? Deu certo o áudio? Fala com a gente um pouquinho. Estão ouvindo? Super, super. Estou te ouvindo super bem. Zé Maria, seja muito bem-vindo. Nossa, me dá uma agonia. Essas coisas online me dão uma agonia tão grande que na hora H sempre falha. Mas agora foi, né? Não, super. Ó, te escuto super bem. Te agradeço mais uma vez por estar aqui conosco. Zé Maria, conta pra gente como é que é a sensação de ter você como especialista da área que trabalha com diamantes, é um gemólogo que já atua há muitos anos aqui no território, também uma das principais pessoas responsável por reorganizar essa questão do desenvolvimento do território com base na ação dessa parte de extrativismo, com os diamantes, com as gemas, não só aqui, mas também teoflotone. Então, assim, você tem uma experiência muito grande para poder conversar um pouco com a gente no dia de hoje. E eu queria te perguntar, como é que está acontecendo essa questão dos diamantes ainda em Diamantina? A gente traz isso, carrega Diamantina, carrega o diamante no nome, mas hoje é uma atividade que ainda está dentro do ser diamantinense? Conta um pouquinho para a gente sobre isso. Bem, o diamante ele faz parte do DNA do diamantinense, né? E o que acontece com o diamante, essa história, esse resgate, não é diferente aí do que foi relatado para os vinhos, para os queijos. Essa ideia de fazer o turismo, como Etienne falou, então, todos nós acho que estamos no mesmo barco, claro, com os mesmos problemas, a mesma problemática que atinge o queijo, os vinhos, os diamantes também. Então, é uma mistura, né? Queijo com vinho é uma coisa assim que, né, não precisa nem falar, né? E com o diamante é uma coisa assim muito peculiar, muito rica, que tem praticamente num único place, assim, muito rico, história, três séculos de história, 300 anos ininterruptos de exploração mineira e que trouxe
toda essa esse desenvolvimento, até mesmo a criação da cidade de Diamantina hoje, né, ela é em função da exploração, principalmente dos diamantes, mais fortemente os diamantes. Mas o problema todo atual, assim, não é diferente do, por exemplo, do queijo, para fazer muita dificuldade, é muita luta, é esforço pessoal, dos vinhos. Então, tem que ter um sonho, tem que ter um despojamento muito grande para poder lutar assim, contra os paradigmas. O que eu vejo a maior dificuldade são os paradigmas que, em 300 anos, estão sedimentados na nossa cultura. Qual é? Um espírito colonialista. Então, tudo, até as leis atuais, é da época da colônia, nem é da época do império, é da época da colônia. Então, a lei, a mentalidade, o modus operandi, tudo é colonialista. Então, é muito difícil você prosperar uma indústria onde que a indústria nunca foi prioridade. Aliás, era proibido qualquer outra atividade que não a mineração. Então, a indústria ela foi sempre suprimida da nossa cultura. Ela sempre foi proibida. Então, o garimpo, a extração do diamante, a riqueza, de uma maneira, assim, entre aspas, fácil não, mas que agrega valor num volume muito pequeno, né? Hoje falou aí que até nos queijos se contrabandeava diamante, então, então os diamantes, assim, no, eram nos queijos, eram no santo, chamado santo de pau oco, é de todas as formas possíveis que tinha de ilegalidade ainda existe hoje. Aí, com a criação do curso de engenharia geológica aqui na UFVJM, algumas coisas começaram a mudar e chegando especialistas, os mais diversos, mais alta capacidade, né? Então, antes que não existia, agora já existe. Então, nós temos aqui na universidade o curso de geologia, que a gente, nós estudamos lá, por exemplo, estamos estudando a fonte dos diamantes aqui de Diamantina, estamos estudando as inclusões dos diamantes de Diamantina para ver as condições de formação e do manto. Tem um curso de geologia do diamante e, mais especificamente, o que me toca é a gemologia. Uma coisa é a geologia, é como ocorre, onde ocorre, por que ocorre, qual que é a forma, coisa da geologia em si. A outra coisa é a gemologia, que é o quê? O aproveitamento econômico dessas gemas. Então, nós também temos um curso aqui de gemologia do diamante, que fala que um diamante é para sempre e que estuda os quatro Cs, que é a cor, a pureza, a lapidação e o karat, que é o tamanho, né? Então, nós aqui, através do curso de geologia, estamos introduzindo um quinto C, que em inglês seria o color, clarity, cut e carat. O quinto C que nós introduzimos é o certificate. Então, é o certificado que diz qual a qualidade desse diamante e possivelmente o preço, assim, de colocar um preço mais dentro do mercado internacional. E fora isso, aí a gente também está resgatando os sítios geomineiros, que é na região de Datas, na região aqui de Curralinho, na região do Guindas, do Sopa, São João da Chapada, e que tem o roteiro, né, desses sítios geomineiros que vão, nós estamos lutando para a preservação deles como um patrimônio cultural e material de interesse científico, pedagógico e cultural e de turismo, de montar uma coisa que as pessoas agora, assim, têm queijo, têm vinho, e ele pode vir fazer recreativamente a mineração de diamante em lugares específicos que vão ser
trabalhados para isso. Então, assim, a gente montaria um circuito, né, dos diamantes. Então, o que está faltando mesmo, entre todos nós, esses que estão aqui na mesa, que representam os vinhos, os queijos e o turismo, agora a geologia, nós integrarmos todos, que todos estão com o mesmo objetivo, com a mesma luta, com o mesmo empenho, de unir esforços, porque senão cada um fica lutando por si sozinho e a coisa ela fica fragmentada e com isso a gente se fragiliza. Então, a única forma que eu vejo é que nós nos unimos nos esforços através aqui do CITEC, que é o Centro de Tecnologia da Universidade, comandado pelo Juan, de nós organizarmos tudo isso de uma forma mais conjunta, de modo que as coisas fiquem fáceis para todos. A gente não ficar fazendo o mesmo serviço, sendo que nós podemos fazer compartilhado. Então, os diamantes eles ainda representam uma fonte, né? Tem um comércio latente, um mercado que diamantina é referência no mercado brasileiro, até mesmo mundial de diamante. Embora esteja fraco, embora os garimpos, né? É que eles falam, está proibido. Não é que está proibido minerar. O que acontece é que tudo, o que eu falo, os paradigmas, é ir lá, tirar e não se preocupar com nada. Tirou, acabou, foi embora e deixou lá. Não é assim. Então, tem que estar dentro das questão das legislação mineral, da questão ambiental. É tão simples que a gente não consegue entender por que, que não fazem isso. Porque isso está ligado a uma questão cultural, que sempre foi assim e ninguém quer mudar. Então, isso é que precisa mudar. É esse conhecimento, essa nova forma que nós estamos tentando mostrar para os mineradores que, se não se associar ou em cooperativa ou em associações e fizer de uma forma legal, não vai ser possível mais a exploração. E Diamantina ainda tem um potencial muito grande, muito, muito grande, porque como foi explorado assim, durante ao longo do tempo, a tecnologia vai avançando e que se colocar tecnologia sofisticada como existe hoje, Diamantina é um grande potencial para os diamantes ainda atual e montar uma indústria de lapidação, nós temos condições disso. Hoje, Diamantina conta aí com uma, duas, atualmente, mais ou menos, três oficinas de lapidação. Mais ou menos, assim, uns 10 lapidários, que já teve mais ou menos 100 lapidários em tempos passados. Então, essa luta, essa resgate é comum aos três temas aqui, aos quatro temas aqui abordados. E caberá ao turismo coordenar todos esses setores para fazer isso de uma forma que todos participem, todos usufruam do trabalho individual e em conjunto de todos. É mais ou menos isso. José Maria, eu queria te agradecer. E assim, quando a gente pensa nessa questão do resgate, acho que a gente acaba ficando com aquilo no imaginário, Diamantina é uma região que traz no nome os diamantes, será que seria possível? A gente consegue ver tanta beleza natural e a gente vai passando por algumas regiões, você citou algumas delas, na região de extração, onde a gente tem relatos anteriores ao século XVIII já, mas principalmente século XVIII, de diamantes bastante, bastante grandes. Mas que se a gente for parar para poder pensar, para um leigo, muito difícil conseguir reconhecer um diamante quando às vezes olha para ele, muitas vezes você tem isso em várias das pessoas que estão em Diamantina. E aí, essa indústria que você coloca aqui hoje ainda tem um potencial muito grande de ser construído, de ser trabalhado, isso traz também, mexe um pouco com o imaginário. Talvez aquela pessoa que está vindo a Diamantina fala assim, nossa, será que eu vou conseguir chegar em Diamantina e ver um diamante? Será que a gente conseguiria trazer isso para roteiros do que a gente está trabalhando, de resgate, tanto da parte cultural quanto do que a gente tem de essência dos nossos processos produtivos que construíram Diamantina e o território ao longo desses anos? Então, eu acho que nessa linha, eu acho que essa sua percepção de trazer, e a preocupação também com a questão ambiental, acho que a gente tem essa relação, a extração, sem trabalhar de forma
vou chamar de sustentável, pensando na cadeia como um todo, tanto do processo de extração quanto do pós-extração, fazendo com que essas ações sejam possíveis, eu acho que a gente consegue realmente integrar, trazendo valores que são importantes, valores que eu não vou chamar só de contemporâneos, mas valores que são necessários para uma relação futura de sustentabilidade em todas essas ações. Eu vou convidar, então, com isso, todos a participar junto conosco aqui na mesa, para a gente, então, abrir para essa conversa. Eu vou começar, então, com essa pequena indução do que a gente tem. Tem algumas perguntas que estão aqui, mas eu queria, pensando no que foi falado junto com todos que estão aqui conosco, turismo é um elo capaz de fazer com que todas essas ações sejam possíveis de serem não só aprimoradas, mas assim ampliadas e trazendo um valor de reconhecimento não só na territorial, mas em termos mundiais. Diamantina, desde 99, ela é reconhecida pela ONU, pelo Unesco, como patrimônio cultural da humanidade, mas isso já vem desde 1938 em relação ao IPHAN, e a gente começa a ter questões que são importantes. Hoje, o território ele não se restringe só à Diamantina, mas ele carrega várias dessas relações, e a gente tem representantes aqui hoje de vários lugares. De vários lugares no sentido de setores que estão pungentes no território. Tecnologias de produção de queijo, vinho, as indicações geográficas. A gente teve na semana passada a felicidade de poder compartilhar junto com a Unimontes, junto com o IFNMG, a organização da 23ª reunião do Encontro Anual da Rede Mineira de Propriedade Intelectual. E um dos pontos mais colocados ali é que o Estado tem o interesse de direcionar esforço para as indicações geográficas, reconhecer os valores regionalizados para que a gente possa ter as indicações geográficas, as denominações de origem, para que sejam pilares desse desenvolvimento regional. Então, com isso, a gente tem a expectativa, talvez, os diamantes de Diamantina podendo ser caracterizados através desse trabalho que está sendo desenvolvido, inclusive não só essas questões só para o território, mas a gente começa a trabalhar relações, como o Zé Maria falou, de características do manto terrestre para poder falar, por exemplo, sobre a evolução da própria terra. Então, isso pode ter respostas aqui, saídas de Diamantina, porque o diamante tem uma característica peculiar de ser formado no manto. Então, eu acho que esse é um ponto que a gente acaba tendo como convergente. Então, com isso, nessa questão da indicação geográfica, de trabalhar esses valores, eu queria... Aí eu vou começar, na verdade, assim, até tem uma pergunta, assim, vou começar na sequência para a gente poder organizar, mas a palavra está franca, está aberta para que a gente possa discutir. Qual que é o maior desafio hoje para a gente poder conseguir integrar esses setores e produzir, ou na verdade transformar essa relação, queijos, vinhos, diamantes, para algo que consiga transcender o território e trazer esse desenvolvimento para a região? Então, assim, quais são os desafios que a gente poderia trabalhar em cima deles? Está aberto para a gente poder começar essa conversa. Eu agradeço a presença de todos, a gente vai ficar aqui nesse bate-papo. Eu peço também a todos que possam fazer perguntas no chat, a gente já tem algumas perguntas, e eu, na sequência, vou introduzindo elas aqui para os nossos convidados. Então, sejam muito bem-vindos. Aí eu queria perguntar, então, assim, esse desafio. Vou perguntar para o João. João, esse desafio para a vitivinicultura, como é que se enxerga essa relação para a gente poder trazer isso para o território? Conta para a gente um pouquinho a partir disso aí, e a gente vai passando pelos diferentes setores. Seu áudio está fechado, João. Eu vou falar sobre isso, mas eu não resisto a fazer um comentário a respeito de algo que o Zé Maria colocou e que realmente assim, é verdadeiramente espantoso. Nós estamos fazendo um esforço de resgate de determinadas práticas culturais de Diamantina, mas a verdade verdadeira é que o principal assunto de Diamantina está fora da pauta de qualquer programa, qualquer atração, qualquer atividade, qualquer coisa. O diamante continua a ser um fantasma cultural, um fantasma econômico da nossa cidade. Nós não temos um mostruário de diamante. Realmente, um turista que chegar aqui e falar assim... Quero ver um diamante? Bom, havia uns diamantes ali no cofre do museu do diamante, mas eu tenho a impressão de que alguém foi lá e roubou esses diamantes que tinham lá. Não sei se acharam esses diamantes e puseram alguma coisa de volta, ou se puseram outros diamantes. Mas, mesmo assim, é um negócio complicado. Você tem que ir no museu, alguém tem que abrir um cofre, aquela coisa.
Não, nós não temos um centro nacional de lapidação de diamantes aqui. Nós não temos um mostruário de diamantes. Nós não temos um evento do diamante. O diamante sempre foi uma coisa tratada. Eu acho que o Zé Maria passou por isso na exposição dele, mas sempre foi tratado de uma maneira, vamos dizer, inadequada, eu acho, e principalmente no que toca ao seu potencial turístico. E por que não um turista não viria a Diamantina, por exemplo, para comprar um diamante? Será que eu vou conseguir levar uma joinha de diamante? Um diamantinho aí, um mosquitinho, como dizem, né, Zé Maria? De dois pontinhos, de um pontinho, uma joia simples. Tem um diamantezinho aqui de Diamantina. Não é um anel de brilhantes que vai custar dezenas de milhares de reais, mas algo que possa estar ao alcance de um turista comum, comprar uma pequena joia de diamante. Nada disso existe. Quer dizer, o diamante continua sumido da nossa cultura. Então, eu acho, Juan e Zé Maria, eu acho ótimo que a gente traga esse tema para uma discussão, porque eu acho ele perfeitamente pertinente e, mais do que isso, eu acho ele altamente necessário para que a gente termine de constituir, digamos assim, o composto, viu, Ethany? O composto de atratividade turística desta região do Distrito dos Diamantes. Você descreveu aí, isso antigamente era o Distrito Diamantino. É isso que é o Circuito dos Diamantes. Né? E assim como o queijo do Distrito Diamantino, e quero crer os vinhos do Distrito Diamantino. O primeiro vinho que foi mencionado, por exemplo, fica lá em Penha de França. Sabe onde é que é Penha de França, Ethany? Ali, entre Mercês e Rio Preto, se eu não me engano. Eu ainda chamo de Mercês, porque esses nomes novos... Eu já sou do tempo que essas cidades tinham nomes muito mais bonitos. Eles eram nomes... Nome antigo, mais, né? Bonitos. Rio Manso. Nome antigo era Rio Manso, Mercês. Rio Manso, Mercês, Grota Grande, né? Penha de França, por exemplo, é um nome maravilhoso. Então, o vinho andou perto do queijo do diamante esse tempo todo. Então, é certo que essa aliança funciona bem. Agora, desafio. Bom, João, posso colocar uma coisa, João? É, só para a gente poder pegar o seguinte. Hoje, diamante é um produto de exportação do estado de Minas Gerais. Se eu pegar o Vale do Jequitinhonha inteiro, eu tenho dois grandes produtos de exportação. Grafite, que está no Baixo de Jequitinhonha, principalmente ali na região de Almenara, Salto de Divisa, e diamantes, que estão aqui na região de Diamantina. Hoje começa a crescer a questão de rochas ornamentais, mas o diamante ele sempre esteve presente, e o Zé Maria colocou isso assim, ainda é uma relação de grande volume, mas com aquela condição parece que fica proibido falar do diamante. Ainda tem uma relação de castidade com relação a isso. Então, assim, é uma fala proibida que você foi colocando, e que é interessante a gente trazer isso, porque são mistérios, assim. Uma joia de diamante é para sempre. E esses diamantes estão aqui, a gente está, na verdade, junto com eles. Temos vários diamantes, o queijo é um diamante, a gente pode entender também que o vinho também o seja, e o próprio território. Mas é uma questão que a gente ainda discute pouco. Isso eu concordo com você. Bom, só retomando aqui, você falou uma coisa importante que eu deixei de mencionar, um aspecto até, que é essa nova viticultura, essa viticultura recuperada, ela reintroduz, viu, Juan? Reintroduz também o conceito da viticultura de dois ciclos. Essa viticultura de dois ciclos ela está registrada também pelo Saint-Hilaire, no livro dele, sobre a viagem dele às províncias, as províncias de Minas Gerais, e Rio de Janeiro e Minas Gerais, em que ele dá notícias da existência da uva que dá duas vezes por ano. E nessas terras, a uva dá duas vezes por ano. E que ele até denominava a uva da seca e a uva da chuva, a uva das águas. Que a uva das águas era boa para comer na mesa, porque ela não era boa para fazer vinho. Obviamente, porque ela é uma uva hiperidratada. E a uva da seca, que essa sim, era a uva de fazer vinho. E ele encontrou em Sabará, ele encontrou onde hoje é Bocaiúva, ele encontrou em Congonhas do Norte vinhedos que praticavam, que naquele que eles
que vivenciavam, porque era, isso é um ciclo natural. Então, hoje, com o conhecimento tecnológico e com o avanço da ciência enológica, foi possível regular esses ciclos, inclusive aprender que algumas das variedades de vites mais frágeis, elas não suportam os dois ciclos com frutificação, então você só tem uma frutificação por ano, mas teoricamente poderiam ser duas, à custa de hiperalimentação e coisas desse tipo. Então, eu diria que o desafio, digamos, técnico, tecnológico, da vitivinicultura na nossa região está vencido. Nós temos um desafio na área de formação de recursos humanos. Para isso, a gente precisa muito da universidade. A universidade poderia estar pensando seriamente em ter um curso de especialização, aperfeiçoamento, ou, quem sabe, de pós-graduação na área de enologia ou de vitivinicultura, para poder criar, gerar recursos humanos e também avançar na pesquisa e no desenvolvimento climatizado, customizado, adaptado às nossas regiões, que, aliás, esse é um outro aspecto. Assim como o queijo, cuja particularidade é derivada da interação entre os animais e a vegetação, o vinho também é resultante da interação da planta com o seu meio ambiente, com as condições, nós estamos no ambiente universitário, eu posso falar palavrão, edafoclimáticas aqui da nossa região. E, portanto, essas mesmas condições edafoclimáticas precisam ser mais bem estudadas, precisam ser melhor conhecidas, para que a gente possa avançar no conhecimento específico dessa atividade aqui. Então, este é um grande desafio que nós temos, o desafio do conhecimento e o desafio da criação de recursos humanos. O outro desafio que nós temos é o desafio, entre aspas, comercial. É o desafio de colocar a nossa produção numa escala, porque aí vem um ponto, o investimento necessário para que você tenha uma produção de vinho de qualidade, não é um investimento pequeno. A viticultura, por ser inclusive uma planta até certo ponto exótica, né? A vitis vinífera, especificamente, embora a vitis vinífera nunca seja inteira, ela sempre é um enxerto entre a vitis americana e a vitis europeia, mas a videira que produz uva para vinho, ela necessita de cuidados, tratos culturais e investimentos relativamente importantes. E, portanto, alcançar uma escala comercial é necessário para que esse investimento seja economicamente sustentável. E isso implica também na adaptação dos nossos processos produtivos aos mecanismos regulatórios, que também, José Maria, no nosso caso, ainda são, digamos assim, profundamente afetados por normas e regras que vieram dos séculos anteriores e que não levam em conta uma série de inovações que foram adotadas depois e que tornam, às vezes, encarecem desnecessariamente a necessidade de investimentos e equipamentos que hoje nem tão necessários assim eles são. Então, os grandes desafios, para mim, se encontram nesses dois aspectos, no aspecto do conhecimento e no aspecto da sustentabilidade econômica. Para isso é que vale a pena e que é tão importante que a gente faça essas alianças com o circuito, que a gente faça essa aliança com o queijo, que a gente faça essa aliança com a universidade e que a gente faça essa aliança com o conceito do diamante enquanto um produto turístico de grande atratividade, porque isso traz, né, aumenta a atenção sobre a nossa região, aumenta o interesse, aumenta o potencial um potencial de viabilização econômica de todos esses negócios. Então, eu diria que o desafio para nós, do meu ponto de vista, seria esse. Leandro e Zé Maria, eu acho que cai na questão do setor produtivo. E para vocês, para poder alavancar essas questões hoje, tanto do diamante quanto do queijo, como é que vocês enxergam esse cenário aqui em Diamantina? Bem, vou falar sobre a questão do diamante. A questão do diamante
ela é muito delicada, porque envolve uma riqueza que é diferenciada, né? Então, ela pouco volume representa muito dinheiro. Então, tem uma cultura da não legalidade. Então, a primeira coisa é legalizar, com os rigores da lei, tanto a questão minerária quanto a questão ambiental. É uma questão, a gente vai falar, até simples de fazer, porque o pessoal não tem a cultura, não quer gastar, assim, não quer investir nos profissionais responsáveis por esses trâmites, né? Quanto a tirar, fazer, o pessoal aqui são experts, tem 300 anos de experiência em mineração, sabem fazer, sim, de olho fechado. Se você chamar alguém aqui para plantar um pé de couve aqui, você não acha ninguém. Mas se eu abrir um garimpo aqui, vai dar a volta, vai em Belo Horizonte, volta de gente querendo. Porque é a cultura, a nossa cultura é essa. Então, é mais fácil, eu falo assim, é mais fácil eu achar um diamante na sola do meu sapato, no meu quintal, do que eu ganhar na Mega Sena. Isso aqui em Diamantina, né? Pessoal, ah, você está exagerando. Não estou, não. Então, essa questão do turismo, assim, que ela, no final da conta, o turismo é a cereja do bolo. Tem o pessoal do vinho, quem é que não gosta de vinho, né? Queijo, né? Mineiro, então, assim, você fala, você quer ver o mineiro rolar ladeira abaixo, é só rolar o queijo, né? Então, isso está no nosso DNA, essas coisas. Não existe, assim, mineiro que não gosta de queijo, né? Então, assim, tem que ser muito desnaturado, né? Então, isso está na nossa cultura, isso vem de 300 anos. E aqui nós temos um potencial turístico. Primeiro, nós temos um título que ninguém dá a menor bola para ele, Patrimônio Cultural da Humanidade. Isso em nada aqui parece que não representa, não posso nem falar nome feio aqui, não representa nada, né? Então, assim, nós temos tanta riqueza, mas tanta riqueza que a gente se perde, né? Nós temos diamante, temos cristais, os cristais de diamantina são os maiores, mais fascinantes, assim, olha, não é ufanismo, não é nada, assim, é fato. São um dos mais belos e desejados do mundo, com a inclusão dos mais diversos tipos de inclusões que tornam os cristais daqui benquistos, né? E isso é só o grosso, né? Então, uma região com tanta riqueza e tão mal aproveitada, tão mal, não se aproveita adequadamente. E o turismo, a região por si só, ela já é turística, assim, ela é tão linda, assim, quando a gente chega aqui, é um impacto visual tão grande, tão significativo. Quem vem a primeira vez e vê essas serras, assim, as montanhas, eu chamo aqui dos Alpes Mineiros, só falta nevar aqui. Então, tem umas paisagens assim, das mais lindas, assim, que quando eu fico muito tempo longe, eu sinto saudade. Então, mas com a gente vivendo aqui o dia a dia, a gente vai passando despercebido, a gente nem vai ligando essas belezas paisagísticas que nós temos. Então, aqui tem para turismo de tudo quanto é modalidade que pode ser explorado, né? Então, vamos voltar aqui aos diamantes, aos queijos, aos vinhos, né? Então, assim, esses roteiros do diamante, que já é natural aqui, a gente já faz, vem gente do mundo inteiro aqui em Diamantina estudar esses afloramentos, porque o ciclo do diamante em Diamantina, eu acho que tem mais ou menos as três fases. A primeira fase é aquela fase quando o rei... Uma pré-fase que, quando explorava, e não era nem sabido pelo rei, nem por ninguém, era muito, muito, muito restrito, né? Depois, quando se noticiou a descoberta dos diamantes para o rei, ficou mais ou menos uns 30 anos para ver o rei, para ver qual que seria a melhor forma de exploração desses diamantes. Aí que veio os contratos, que o primeiro contratador é o João Fernandes, o da Chica da Silva. Ele ficou aqui por quatro anos, depois ficou mais quatro, ficou 8 anos. Depois, mais 4 anos, entrou
da família Brandt, que acho que era de Goiás, depois ficou 4 anos, depois o filho de João Fernandes, também João Fernandes, pegou, ganhou o contrato, que foi até 1770, 71 mais ou menos, quando se fundou no, na colônia, a primeira estatal colonial, que é a Real Extração, e que a sede ficava lá na extração hoje, Curralinho. Por isso que lá chama extração, porque a sede da estatal colonial era lá, que foi até 1841, quando terminou a Real Extração. Então, isso é em termos jurídicos, mas em termos assim, de depósito, primeiro era nos aluviões, depois houve uma queda acentuada na produção, quando se descobriu pela primeira vez diamante em rocha dura, que foi aqui que se denominou os conglomerados Sopa Guinda. Então, foi na primeira vez na história que achou diamante em rocha dura, que perdurou até por volta de 1870, 90, quando se descobriu na África os diamantes lá, e depois descobriu que lá era de fonte primária. A partir daí começou o entendimento mais estudo que a fonte real dos diamantes. O que em Diamantina ainda não está claro. Não se sabe ainda as fontes desses diamantes. Agora, com estudos mais recentes feitos pela universidade, aqui pelo curso de geologia, em parceria com o Observatório Nacional, fez-se um levantamento geofísico de quase toda a Serra do Espinhaço. E esses dados estão sendo tratados para descobrir qual que é a origem desses diamantes de Diamantina, que ainda é um caso em aberto. Né? Ô Zé Maria, o aproveitamento desses diamantes em Diamantina é porque os diamantes são gemológicos. O que é um diamante gemológico? Os diamantes ele tem duas categorias: ou ele é industrial, ou ele é gemológico. O industrial é para a indústria em geral, de cortes. E o gemológico é o que é aproveitado para joalheria. Então, o valor dele é muito mais alto. Então, dependendo dos 4 C chamados, que é o color, cor, clarity, que é a pureza, carat, que é o peso, que o peso é em quilate, que é 1/5 da grama, 1 quilate, 1 grama tem 5 quilates, e cut, que é a lapidação. Então, o preço do diamante ele aumenta exponencialmente. Uma pedra de 1 quilate vale 1. A de 2 não vale 2, ele vale 6, porque já aumenta exponencialmente. E se esse diamante tem cor, o preço aumenta estratosfericamente. Então, é uma coisa assim, incompreensível, porque uma pedra tão pequena vale tanto dinheiro. Mas isso está na história da civilização, né? Da humanidade. Por que o homem gosta dessas raridade, dessas preciosidades e usa, né? E a nossa cidade foi contemplada com tantas riquezas, né? E o diamante é uma delas, e nasceu, cresceu e se desenvolveu em função dos diamantes. E, aliás, os do queijo, do vinho, era proibido qualquer coisa de outra atividade que não fosse a mineração. E te falo, quem fazia o queijo, as coisas, deveria fazer muito mocadinho. Ô Zé Maria, e hoje é possível entender, tem uma pergunta aqui feita pelo André, ainda tem diamante aqui? Que é uma pergunta que muita gente tem. Tem gente ainda, do mundo inteiro ainda. E dá para poder pegar esse diamante ainda e contrabandear pelos queijos? Eu queria entender se a gente consegue ainda trazer isso, porque conta pra gente também, assim, essa lógica do diamante ser contrabandeado nos queijos dos séculos passados, para poder fazer um queijo ser validado, por exemplo, num concurso fora do país, a gente ainda tem que vivenciar relações parecidas com isso. Não é, Leandro? Então, a gente tem, assim, eu queria tentar avançar um pouquinho para essa questão, por exemplo. Será que a gente conseguiria avançar levando esses diamantes junto com os queijos para a França ou para qualquer outro lugar do país? Conta um pouquinho para a gente também dessa história, Leandro, com relação a como que esses queijos vão ser premiados, por exemplo, fora do país. Como é que aconteceu o caso aqui de Diamantina? Na verdade, Juan,
esse queijo, vamos dizer assim, ele foi realmente contrabandeado para a França, tá? Porque ele foi escondido dentro de uma mala, tá? Não tinha autorização nem fiscalização desse queijo, né? Ele não era um queijo inspecionado, então ele foi escondido dentro de uma mala e foi inserido nesse concurso lá da França. Assim como diversos outros queijos que foram premiados lá na França também nesse período, eles foram escondidos também, foram ilegalmente para participar desse concurso lá, tá? Porque assim, no aeroporto não passaria sem essa inspeção, um produto inspecionado. Leandro, travou um pouco para mim, para vocês também, gente. Essa questão, inclusive, foi muito noticiada na época que teve as premiações. Se não me engano, foi no começo do ano passado, quando, no começo da pandemia, a gente teve essa felicidade dos queijos aqui da região serem premiados fora do país. Então, com relação... Desculpa. É porque parou um pouquinho travou um pouco para nós o áudio. Viu, Leandro? Bom, aqui continua um pouco travado. Vamos ver se o Leandro volta. Essas coisas de trabalhar remotamente tem, talvez, assim, oscila um pouco a questão da internet, então não tem muito jeito. Agora, é bem importante essa questão, por exemplo, que o Leandro colocou, os queijos para serem premiados fora, teve uma discussão muito grande, isso foi noticiado na imprensa, não só aqui na região, mas em nível nacional, de que, de fato, essa acontece para que os queijos consigam chegar para poder serem premiados, esse contrabando acaba acontecendo, e o valor que por trás desse contrabando, de trazer esse reconhecimento em nível internacional, é o que faz, por exemplo, talvez uma das grandes vitrines dos queijos hoje de Diamantino. Essa indicação geográfica que está sendo pretendida, ela pode ser... Diga, Leandro, você voltou? Não, sou eu que estou falando. João. Ainda está travado. Até muito pouco tempo atrás, o queijo Minas artesanal era proibido de ser vendido fora de Minas Gerais. Sim, essa questão... Havia uma regulação com respeito a isso, completamente retrógrada. Olha lá, o Leandro já voltou. Leandro. Ele pode colocar isso. Até muito pouco tempo atrás, até no Brasil, havia essa proibição. Isso foi... muito recentemente que isso caiu. Isso é um absurdo completo. Leandro, você nos ouve bem? A gente está... Travou de novo. Travou de novo mesmo. Quando você mudou... Agora sim, estou me ouvindo. É um probleminha na internet aqui. Não, sem problema. Mas igual eu estava falando, um dos maiores entraves aí que o produtor tem hoje em dia de queijo, creio que o pessoal do vinho também passa por isso, é com relação à burocratização, sabe, das coisas. Pra você ter uma ideia, nós temos 18 produtores, né, na nossa associação, e nenhum tem uma inspeção estadual, para vocês terem uma ideia. Nós só conseguimos a inspeção municipal. Tá? Então, é uma burocratização muito grande para você conseguir certificar um produto hoje em dia. João Francisco deve ter passado por isso aí também, né, porque é bastante complicado isso aí para os produtores. E outra coisa que nós temos também uma certa burocratização é em relação à universidade. Tem muitos professores que ficam, às vezes, querendo ajudar os produtores aqui de Diamantina, mas tem essa dificuldade de ajudar. Por quê? De graça, a universidade não pode fazer algumas análises, por exemplo, que a gente precisa. E para a gente pagar, não tem como pagar. A universidade não tem uma fundação, não tem como pagar. Então fica difícil a gente ter esse acesso e essa ajuda da universidade. Então é muita burocratização. Então esse é o principal entrave aí que nós temos aí. Respondendo até a pergunta da Vívia aí, boa tarde, Vívia. Com relação a essas análises, é exatamente esse problema que nós não temos. Nós não temos uma pesquisa sobre fungo, e muitas vezes o turista vem aqui na propriedade falar qual fungo que é esse. Nós não sabemos responder qual fungo que é. Eles falam, como é que você sabe se pode comer ou não pode, se você nem sabe qual fungo que é esse. Então, a gente fica passando aí por esses entraves aí, né, na hora de receber um turista. No caso de Cerro, eles conseguiram uma pesquisa, né, do período de maturação do queijo deles, então eles podem comercializar o queijo deles, por exemplo, com 17 dias. Como nós não temos um estudo aqui na nossa região, nosso queijo tem que ser comercializado com 60. Então, ou seja, se a universidade fizesse uma pesquisa e comprovasse que nosso queijo poderia ser comercializado com 17 dias, ou tem regiões que até 14, ajudaria muito o produtor.
Então, acho que o maior entrave que nós temos hoje como produtores é essa burocratização das coisas, sabe? É, não é que a prefeitura não nos fiscaliza, ela realmente fiscaliza a gente, só que não tem tanta burocracia. Por exemplo, o Estado, ele cobra para a gente ter uma inspeção, que nós façamos uma análise a cada 3 meses da água e do queijo. E essa análise só tem uma empresa em Belo Horizonte que faz, uma empresa particular. Nos cobram em mais de R$ 1.200. Então, por isso, para o produtor, pequeno produtor, a cada 3 meses desembolsar em R$ 1.200, é puxado. Se nós conseguíssemos fazer pela universidade, a universidade faria por R$ 100 essa análise do queijo e da água. Então, esse eu acho que é o maior entrave que o produtor de queijo da região, né, tem. E eu agradeço aí, Vivian, você está propondo nós trabalharmos juntos. É a maior vantagem que nós produtores temos, é isso, esse apoio aí da universidade e a gente conseguir realizar essas pesquisas. Te agradeço muito aí e depois nós vamos entrar em contato. Realmente nós temos interesse, assim, tá? Eu te falo aí como presidente da Prodi, que é a unanimidade de todos os produtores realizar essas pesquisas junto à universidade. Não, muito interessante. Muito interessante, viu, Leandro, essa questão. E assim, a gente começa a perceber que tem pessoas que talvez assim não tenham tido oportunidade, igual a Vivian colocou aqui para a gente, a professora Vivian do Instituto de Ciência e Tecnologia, que abre novas portas. E isso também é muito percebido, né, João Francisco, na questão da vitivinicultura já há muitos anos. A gente, desde a época quando teve o Polo de Inovação, com o professor Luiz Eustáquio, organizando essa relação de trazer o Estado junto com a universidade para poder fortalecer o território, a gente percebeu uma ampliação muito grande naquele momento, mas que ainda hoje é um desafio enorme. O que o Leandro está colocando ainda é para nós um desafio grande de conseguir fazer essa interlocução das análises da universidade, podendo auxiliar, por exemplo, o setor produtivo na região. E aí entra também a questão dos serviços, o turismo, dentro de um processo de organização desse território. E aí eu ia perguntar ao Ethany, assim, com relação ao circuito, ele é uma estrutura em nível de Secretaria de Estado do Turismo, de Minas Gerais, mas que poderia, por exemplo, ser pensado o seguinte: a gente tem diversas rotas. Eu vou colocar aqui algumas que a gente talvez tenha destaque. A Trilha Verde da Maria Fumaça, ela tem tido algumas relações com o ecoturismo, a questão das bicicletas, que você até comentou a respeito desse engajamento desses setores. Mas quando a gente pensa, por exemplo, nessa questão turística dos queijos, dos vinhos e diamantes, eu acho que cabe talvez um roteiro único, assim, no país, para que a gente possa trazer pessoas até de Marte. Eu queria que você comentasse um pouquinho para a gente poder falar a respeito disso aí, Ethany. Eu concordo com você, Juan, com relação a essa característica de se tornar uma rota única, né? Nós temos conhecido várias rotas, vários projetos, Rota das Quitandas, Rota Só do Vinho, Rota Só da Cerveja, passeio, agora tem, se eu não me engano, hoje a gente estava comentando sobre isso, a pedalada etílica, que já é pedal com as cervejarias, mas eu acho que, para eu comentar sobre a possibilidade dessa rota, eu tenho que falar justamente dos desafios que nós encontramos hoje. O primeiro deles é a sensibilização das gestões municipais do território como um todo, e eu não falo só de Diamantina, eu falo do território como um todo, para que o profissional turismólogo seja inserido nas gestões municipais. Né? Nós temos hoje um dos únicos cursos de turismo sobreviventes do estado de Minas Gerais, também do Brasil, a tendência dos cursos de turismo está sendo acabar. Hoje nós temos um dos únicos na UFVJM, né, no estado, que tem bons projetos, um ótimo corpo docente, ótimos profissionais que estão formando e não estão sendo absorvidos pelas gestões municipais e pelo próprio território. Então, esse é um grande desafio que nós enxergamos enquanto gestão. Né? Esse profissional, ele vai saber como trabalhar o desafio da produção de queijo, o desafio da produção da vitivinicultura, o desafio dessa rota dos diamantes e essa correlação com esses garimpeiros que têm suas dificuldades de se formalizar, que têm suas dificuldades de como o professor Zé Maria dizem, de fazerem acontecer, e a gente não entende o porquê dessa grande dificuldade.
Né? É, um outro desafio, que eu acho que é o nosso maior, aí eu falo de uma experiência à frente do Circuito dos Diamantes desses últimos 8 anos como gestor, e uma pequena experiência de rodar por esse nosso território, de fazer esse trabalho de campo, é a falta de uma costura empresarial e de um trabalho em rede, principalmente no ponto de vista dos empresários, né, no que se relaciona aos empresários. E isso, aí eu trago um pouco do meu achômetro, que eu não sei se a maioria concorda, mas muitos falam que a cultura garimpeira, como o professor Zé Maria disse, ela é uma cultura arraigada de esconder, né? E uma cultura que ela formou um pouco do perfil empresarial desse interior da nossa região, para que as pessoas tenham medo de compartilhar experiências, tenham dificuldades de trabalhar em rede e que muitas vezes queiram ver só o seu e não trabalhar o associativismo, o cooperativismo e o trabalho em rede. Então, eu acho que quando eu falo de uma costura empresarial, é pensar a gente tem usado esse termo com uma consultora, nossa parceira do sul do Brasil, que ela fala em um tecido empresarial, é uma costura, é um tecido, é uma rede de pessoas que acreditam coletivamente nesse trabalho de rede. Esse desafio eu vejo que seja o maior, principalmente do ponto de vista de fazer com que essa rota aconteça. Para essa rota acontecer, o proprietário da fazenda do queijo vai ter que conversar com o proprietário da fazenda do vinho, eles vão ter que trabalhar um processo de qualificação que envolvam todos os prestadores de serviço de hospedagem e de alimentação do território. Então, se essa cadeia ela for pensando somente no seu e não pensar numa colaboração em rede, a gente não vai conseguir avançar, né? Porque o nosso objetivo é a geração de renda no território. E essa geração de renda ela acontece quando esses parceiros estão conversando entre si, né? Eu acho que é um pouco desse desafio que eu vejo aí para a construção desse caminho. Oi, Anthony, tem uma coisa que você colocou que eu acho que é relevante a gente trazer, que muitas vezes o empresário que está se dedicando, por exemplo, à produção do queijo, à produção do vinho, das oliveiras, ou mesmo da questão da organização, extração do diamante nos seus territórios, muitas vezes ele não é o profissional, talvez, para poder fazer essa costura, esse tecido empresarial. Então, assim, essa organização do próprio território, ela já existe. A gente está aqui presente, assim, a gente está presenciando na tarde de hoje, talvez, uma das coisas que estão mais efervescentes no território. Os vinhos, o queijo, o diamante, eles estão participando de várias das iniciativas em nível internacional de reconhecimento. São questões importantíssimas que estão sendo colocadas aqui, só que aí abre, talvez, uma oportunidade para empreendimentos mais novos. A gente pode falar, talvez, alguém que gostaria de empreender nesse setor de articulação, vinculando o setor turismo com essas possibilidades de novos atrativos que estão sendo colocados aqui, mas também criando, talvez, outras possibilidades que a gente tenha. Eu sei de uma iniciativa muito recente da empresa Júnior, por exemplo, do curso de turismo. Então, a partir dali, talvez, ali seria uma forma de conseguir começar a organizar esse material, ou mesmo os egressos, não só do turismo, mas de administração ou de outros setores que talvez na região possam enxergar essa oportunidade para poder avançar. Mas para isso, aí é o seguinte, a disponibilidade, por exemplo, aí eu pergunto para as associações da vitivinicultura, dos queijos, e também na questão da associação, talvez não pela experiência do Zé Maria em relação à questão da associação de garimpeiros, o contato que ele tem, assim, à disposição para que essas rotas sejam abertas, porque tendo essa disposição a partir das associações dos seus associados, a gente poderia, por exemplo, trazer um turista que venha a Diamantina, que ele consiga permanecer no território para poder fazer esses diferentes tipos de vivência e trabalhar essas experiências que no território são únicas, e ele poderia permanecer no território durante uma semana. A gente tem atrativos, por exemplo, a Vesperata, que hoje, se a gente for parar para poder pensar, possivelmente ela está com 98% de ocupação aos finais de semana. Então, assim, é difícil a gente, por exemplo, avançar, porque ela já é uma atividade turística de sucesso e com reconhecimento.
internacional, mas terminado o final de semana de Vesperata, a gente tem, na verdade, uma estrutura de tempo durante a semana que poderia ser muito bem aproveitada com essas novas rotas. Agora, das associações, essa disponibilidade está sendo conversada? Como é que isso está acontecendo? E aí eu queria, eu queria te pedir licença. Claro. Pode falar. Antes de passar a palavra de volta para associação, para as associações, de, só de fazer uma consideração do seguinte ponto de vista. Não é articulação a lacuna. A lacuna, entendi, é o processo de comercialização. A gente tem um buraco... Seria a operação em si. A operação. A gente tem um buraco entre o atrativo para que se transformando em produto e chegando na prateleira. Porque eu não posso vender. Eu, enquanto circuito turístico, enquanto agência de desenvolvimento, eu não vendo. Eu trabalho a gestão, o fomento e a organização. Agora, se eu não tenho receptivos suficientes no território do Circuito dos Diamantes, hoje, não estou falando o número exato, mas eu tenho em torno de 6 ou 7 receptivos no nosso território. Se esses receptivos não vão formatar o roteiro Vinhos e Queijos, a fazenda de queijo do Leandro, o Leandro vai ter que começar a pegar essa formatação e ele mesmo se vender na internet. E ele mesmo se colocar de alguma maneira para que isso chegue aos olhos e a esse grupo de operadores, para que esse bolo cresça e comece a dar esse volume. Tá? Então, só para fazer essa observação, o que nós percebemos hoje no estado de Minas Gerais inteiro é a dificuldade e a falha no processo de comercialização, na operação, que acontece muito pontualmente em alguns destinos já muito consolidados, Monte Verde, Ouro Preto, né? Então, assim, são destinos muito bem consolidados que você consegue ter a resolução desse problema da operacionalização, mas na maioria do território, não. Entendi. Não, perfeita a sua colocação, porque aí você possivelmente gera oportunidade também para essas questões que estão acontecendo no território também serem impulsionadas, mas está faltando alguma coisa. E será que a gente consegue, de fato, induzir? Aí entra relações com o poder público, mas a permissividade também e a capacidade de recepção dos diferentes setores que já estão alocados no território. Então, assim, diga, João, fique à vontade. Nós temos até conversado. Essa semana mesmo tivemos um evento promovido pela Abrazel, em que os produtores de vinho, queijo e mel tiveram a oportunidade de dialogar com os donos de bares e restaurantes e também com os guias turísticos da cidade. Agora, eu acho que essa questão de desenhar um produto, desenhar um pacote, de incluir nesse pacote diferentes atrações com diferentes ênfases e com durações e com enfim, esse é um produto típico de alguém especializado em operar exatamente a cadeia produtiva do turismo. Quer dizer, nós temos a capacidade de recepcioná-los nas propriedades, nós temos a capacidade de, eventualmente, participar de eventos e eventos que façam parte do calendário da prefeitura, que também está procurando criar oportunidades fora do cronograma das Vesperatas, exatamente para poder ocupar aqueles fins de semana e aqueles períodos em que não há o evento maior. Mas nós, produtores, nós temos limitada a nossa capacidade de organização com relação a isso, porque isso implica numa articulação com outros meios e com outros setores que não necessariamente cabe ou não necessariamente está dentro da nossa capacidade. Então, eu acho que aí, nesse caso, é preciso haver uma interlocução com os receptivos ou com a Secretaria de Turismo, não sei exatamente com quem, quer dizer, essa intervenção do Anthony é perfeita. Agora, qual é a interlocução? Também um ou outro operador nos procura individualmente, eu acho que é o mesmo caso lá com o Leandro, mas isso falta organicidade a isso, eu concordo, e isso certamente não me parece que seja uma responsabilidade
principal dos produtores. Então, acho que isso cabe, está faltando aí um elemento nessa equação que nós estamos discutindo aqui. Eu vejo aqui... Eu posso ter tréplica? Pode. Deixa o José Maria e o Leandro comentarem, na volta você fala, Ethan, porque eu acho que vai ser uma discussão bem produtiva agora. Não, porque tudo vem aí dessas falas. Eu não vejo aqui uma preocupação assim, da governança municipal em induzir esse tipo de empreendimento. Acho que é muito solto, é muito... Falta pessoas mais qualificadas para trabalhar isso, para explorar isso. Assim, o turismo aqui pode ser a principal fonte de renda, mas não vejo assim, na gestão, na governança, preocupação em induzir isso. Assim, há muita conversa, há muitas boas intenções, há muita... Mas na hora H mesmo que faltam os recursos nunca aparecem. Então, não adianta a gente querer ficar falando se não tiver recursos. Precisa de pessoas, por exemplo, para levantar esse sítio, cadastrar. Nós sabemos como fazer, estamos fazendo, mas precisa de gente para trabalhar, para levantar, para diagnosticar, cadastrar. E aí sim, a gente coloca, ó, tem esse roteiro, nesses pontos. O turista já vai direcionado. Mas não há interesse, assim, parece induzir esse tipo, qualquer coisa que seja empreendimento. Assim, tem que empreender. É um discurso falacioso, ele nunca vem acompanhado do pós. Do indivíduo, né? Do indivíduo que está empreendendo. Precisa de recursos, isso tem que colocar. E o governante municipal, que é o gestor máximo, ele tem que ter essa visão empreendedora, ele tem que ter os recursos, assim. Além dele ter a visão empreendedora, ele tem que ser despojado. O despojado, nesse caso, significa recursos, porque estou cansado de trabalhar e as minhas varinhas mágicas já gastaram. Então, até chegar mais, a gente fica o quê? Dando murro em ponta de faca o tempo inteiro, enxugando gelo, escondendo o sol com a peneira. Porque os recursos nunca aparecem, nunca vêm. Então, é muita conversa, é muito blá, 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 mas uma política efetiva, que eu chamo política efetiva, são recursos necessários, porque precisa o quê? Não são projetos assim, megalomaníacos, precisa de muito dinheiro, não, precisa de mínimo necessário, mas precisa de colocar pessoas para trabalhar, que recebam recurso. Nós temos aqui, para levantar esse sítio, nós estamos fazendo assim, baixíssimo custo. O que é caro são os trabalhos de campo. Nós estamos pegando estudantes que moram nas regiões e mostrando para eles onde eles moram, qual que é a importância de um afloramento que está ali no fundo da casa dele, que ele mostra ali, já tirou um diamante de não sei quanto. Então, esses acervos. E o que está acontecendo que nós estamos observando? A invasão. Nós estamos perdendo esses espaços por uma falta de planejamento, por invasão. A gente vai aqui no Guinda, a gente vê lá, toda hora a gente vai lá, vai no prefeito, fala, mostra, aí traz o projeto, leva o projeto, e depois nunca mais ninguém chama. Então, assim, um desinteresse, que eu chamo, desinteresse governamental em querer uma coisa para a qual ele foi eleito. Então, não tem recurso, não adianta nada a gente ficar falando, porque aqui na universidade nós não estamos de porta aberta, elas estão arreganhadas. O que nós mais queremos é isso, e nós corremos atrás disso. A maior riqueza da UFVJM é o corpo docente, o corpo técnico. A nossa universidade, ela é nova, novinha em relação às outras. Ela é bebê. E o que que diferencia nós, por exemplo, do nosso curso de geologia, com um curso de 150 anos de Ouro Preto, com 100 anos de Belo Horizonte, assim vai, todas quase centenárias, nós temos 5 anos. É a nossa vontade, é a nossa disposição,
é o nosso despojamento, é a nossa entrega, é a nossa vontade de fazer a diferença. Para isso que essa universidade foi instalada aqui, para desenvolver essa região. Então, eu falo por mim e por todos os professores que a gente vê assim, o entusiasmo, a entrega que é, mas nós não fazemos milagres. Sem recurso é muito difícil trabalhar, é quase que impossível. Você vê uma simples análise para fazer análise de um fungo, não tem recurso. Como que nós vamos? Será que o gestor municipal, a Câmara Municipal, tem tanto dinheiro? É falta de dinheiro? Não é falta de dinheiro nesse país. Nós temos dinheiro. O Brasil é muito rico. É muito rico. Não é falta de dinheiro. Porque se fosse, não estaria tanto desvio. Tanto roubo que tem por aí. Ô Zé, eu entendo esse ponto. E eu acho que é importante a gente conseguir construir essas questões até para a gente poder enxergar o seguinte: é possível ter solução? E aí, nessa lógica, dentro do Guinda... A solução é a solução. Exato, mas igual você colocou, dessa perspectiva de conseguir encontrar esses sítios e, além de identificá-los, mas garantir que esse patrimônio seja reconhecido, é fantástico. Assim como também com relação... Aí eu queria perguntar ao Leandro a questão dos queijos, se a gente conseguiria ter a abertura da Aprodia para a gente poder, então, ter, de certa maneira, a organização, ou minimamente a disposição para que essa organização possa ser induzida. Porque eu acho que nesse momento a gente ainda não tem a operação, o Ethan colocou bem, eu vou passar depois do Leandro para o Ethan para a gente poder organizar essa tréplica que ele pediu. Então, Leandro, você pode comentar para a gente se a Aprodia está com essa disposição também de começar, você colocou na sua apresentação inicial essa relação, mas como é que está o pessoal para receber pessoas nesse processo? Juan, nós fizemos até uma visita em algumas queijarias lá na Serra da Canastra, e uma das coisas que eles nos atentaram era exatamente a esse tipo de visita, né? Porque eles falaram comigo assim: ô Leandro, olha para você ver, lá em Diamantina vocês têm Vesperata, vocês têm museus, um centro histórico muito bonito, vocês têm cachoeira, e aqui em São Roque nós temos só o queijo, nós não temos mais nada aqui. Então, eles vivem disso, de receber turista nas propriedades e proporcionar essas vivências, né, rurais lá. Então, até inclusive o hotel que nós ficamos hospedado lá, no saguão do hotel tinha um quadrozinho lá com essas rotas dos queijos. Se você quisesse fazer uma rota de queijo fino, uma rota de queijo maturado, rota de queijo fresco. Então, todas as rotas lá eram de queijo, sabe? Nesse saguão do hotel que nós ficamos hospedado. Então, depois que nós voltamos, nós conversamos, né, os associados aqui da Aprodia, e nós resolvemos abrir as propriedades também para proporcionar essas vivências também para os turistas. Então, as propriedades estão se adequando para isso, algumas já estão prontas para receber esse turista e outras estão se adequando. Então, o que nós decidimos é que ano que vem, agora, nós vamos começar a abrir para receber esses turistas nas propriedades. Inclusive no dia do festival, nós até ampliamos, né? Todo ano o festival nosso ocorre em somente um dia de festival artesanal, e nós estamos ampliando para mais dias o festival, exatamente para o pessoal que vir ter a oportunidade de ir nas propriedades. E uma coisa que os guias aqui de Diamantina nos alertou é exatamente isso. Quando chega período do frio, julho, que vem muito turista aqui para Diamantina, o turista só tem a Vesperata à noite e o centro histórico para visitar durante o dia. Depois ele não tem mais nada para fazer aqui em Diamantina. Os guias até chamam ele para ir na cachoeira, mas fala: mas no frio, eu vou lá na cachoeira fazer o quê? Só olhar e voltar para trás? Não quero, não. O que mais que tem para fazer aqui? Então eles falaram que isso para eles seria o ideal, principalmente por ser na época do frio, né? O frio com queijo e vinho combina muito bem. Então, proporcionar esse tipo de abertura aos turistas nas propriedades rurais. Nós já decidimos isso em reunião e está todo mundo aí se adequando para a gente criar essas rotas. Não, muito legal, muito legal. Ethan, você pediu a tréplica, a palavra está com você. Bom, na verdade, assim, o que eu queria dizer é que quando o professor João, quando o João fala, João Meira fala que eles de fato não têm essa né, expertise dessa organização e dessa operacionalização, a organização ela é função da instância de governança regional de turismo, somos nós, Circuito dos Diamantes. Por isso, nós chamamos essa,
essa professora Cíntia fala para o Leandro aqui que está colocando o curso de turismo à disposição para ajudar, caso seja interesse, a apoiar na organização das visitas também. Né? Esse é um trabalho, a professora Cíntia é uma grande parceira do Circuito dos Diamantes e também como membro integrante do Conselho Municipal de Turismo, esteve conosco na construção desse projeto, que foi uma união de forças da Emater, que também tinha o diálogo com as associações, né, com a própria Prodia, com as outras associações aí, que é assim, a gente sabe que os proprietários têm interesse, têm a vontade, já recebem contato de operadores, como o João mesmo colocou, às vezes liga um operador, faz o contato com ele, vem, ele recebe da maneira que ele pode fazer, da maneira que ele sabe fazer, e recebendo muito bem. Porém, essa costura e essa organização, nós estamos caminhando para fazer juntamente com as associações. Uma coisa que a gente que é importante a gente esclarecer também é que a falta da caracterização da região do queijo de Diamantina ainda é um impedimento para o próprio reconhecimento, o Leandro sabe muito bem disso, de quando as pessoas olharem para o Circuito dos Diamantes e só verem o queijo do Cerro, né? Pela não caracterização ainda do queijo de Diamantina. Então, para esse evento de amanhã, por exemplo, lá nos Jardins do Palácio da Liberdade, eu recebi um contato da Superintendência de Marketing do Estado para o circuito ir representar, porque ia ter uma representação para o queijo do Cerro, de ir representar a sua região, sendo a região do queijo do Cerro. Nós não somos só a região do queijo do Cerro, nós também somos a região do queijo Diamantina, né, que está buscando a sua caracterização. Então, assim, essa visibilidade que o queijo artesanal de Diamantina vai alcançar com a sua caracterização vai ser um grande impulsionador aí para o processo. E a minha fala, já caminhando para o final, é justamente isso. O responsável por organizar e por articular para que esse roteiro seja elaborado somos nós. Então, nós estamos nas buscas dos recursos. O professor José Maria fala perfeitamente, e é isso mesmo. Uma grande briga nossa hoje é o Estado não possui fundo estadual de turismo. Os municípios são obrigados a ter o fundo municipal para receber o repasse do ICMS e o Estado não tem um fundo estadual. Nós sobrevivemos de algum repasse do Estado? Nenhum. O único repasse que a gente tem é de mensalidade de prefeitura. Né? Então, assim, a busca pelo recurso financeiro que vai bancar os projetos é mesmo muito difícil, é as duras penas. É um edital uma vez por ano e olhe lá. Né? E mesmo assim, com muita dificuldade, a gente conseguir comprovar tudo que eles pedem. Mas, enfim, são os desafios que nós estamos aqui debatendo justamente para chegar, né, nos pontos em que a gente possa ter as melhores. Gente, eu estou adorando a conversa. A gente está com quase 2 horas de conversa. Então, assim, a gente está tá no finalzinho. Duas questões de esclarecimento. Eu esqueci de mencionar uma coisa que é muito importante para entrar no nosso raciocínio, que é a implantação do projeto do Caminho Saint-Hilaire, que é exatamente uma iniciativa que cria uma trilha de longo curso no trecho entre Conceição do Mato Dentro e Diamantina, passando pelo município do Cerro. Tenho certeza que o Ethan está familiarizado com esse projeto, assim como os demais. Acho importante mencionar isso, porque essa trilha ela tem esse dom de perpassar todo o território do diamante, do queijo, e dos queijos e do vinho. Esse é o primeiro aspecto. Segundo aspecto, eu também gostaria de manifestar um agradecimento muito específico à professora Vivian e à professora Cíntia pela disponibilidade delas. De fato, nós precisamos muito da colaboração, tanto da área de laboratórios, porque a gente vai mandar nossas amostras até hoje no Rio Grande do Sul para fazer análise dos nossos vinhos, e acho que sim, talvez seja uma boa ideia tentarmos desenhar, viu Leandro? A gente sentar com o pessoal do curso de turismo, com a professora Cíntia, para fazer isso que eu estava dizendo agora. Quer dizer, eu sou professor aposentado, viu, Éter? Já fui professor na vida,
agradeço pelo epíteto, mas o fato é que eu acredito muito nessa possibilidade de desenharmos um projeto. E oferecermos esse projeto, sei lá, para a Associação Comercial da Cidade, para a Brasel, até para o nosso pouco entusiasmado Executivo Municipal a respeito do assunto, podemos chegar, olha, nós sentamos e estamos desenhando essa proposta aqui. Quer dizer, o Leandro aprova lá junto com os associados dele, eu tento, né, na medida do possível, trabalhar com os associados da Vodage, e o Zé Maria trabalha com o pessoal da Associação dos Garimpeiros, e a gente tenta desenhar vários circuitos e dizer, olha, estamos com essa proposta aqui de circuitos. Pelo menos é uma ideia, pôr no papel isso, eu acredito que seja possível. Desculpe, Juan Rua, achei que era necessário fazer essa manifestação. De fato, nós já temos quase 2 horas de conversa, está muito bom. Não, a conversa está ótima. E eu concordo com a colocação, João. A questão do Caminho de Saint-Hilaire, trabalhamos junto no primeiro projeto, a questão toda de organização, o Instituto Saint-Hilaire também caminha com outras relações importantes de desenvolvimento do território. Eu agradeço realmente as perguntas colocadas. Eu vou estar junto com a professora Cíntia num trabalho amanhã, né, sobre o CEFEM sustentável, lá em Conceição do Mato Dentro, para a gente poder trabalhar a economia circular, e esses são apontamentos essenciais, não só aqui a gente está conversando sobre o território em Diamantino, mas ele se estende até Conceição, e na verdade a gente está na estrutura do Espinhaço, então a gente tem algumas relações importantes de continuidade, pensando nessa questão do desenvolvimento do próprio território, com todas as suas singularidades, e que, particularmente, em Diamantino, tem uma requintada mesa que pode ser colocada no dia de hoje, ao sabor dos queijos, vinhos e dos diamantes. Então, assim, eu realmente agradeço as colocações, agradeço o posicionamento, a professora Cíntia se colocou à disposição, a professora Vivian também colocou, agradeço a todos aqueles que estão presentes aqui hoje, nos acompanhando, e eu queria deixar, assim, poucas palavras, e eu queria uma reflexão: o feito é melhor do que o bem feito. Começa por ali. Então, com essa mensagem, eu queria o seguinte, bem rapidamente, eu vou pegar pela ordem que a gente começou a apresentar. Leandro, para suas considerações finais. Juan, eu queria primeiramente agradecer a você, né, pelo convite, né, de estar participando aí. Foi de grande valia essa participação aqui, inclusive pelo apoio que nós conseguimos aí da professora Vívia e da professora Cíntia Fonteboa. Então, eu queria agradecer muito a elas também, que realmente nós precisamos muito do trabalho de vocês aí da universidade, tá? Agradecer também ao Ethne, a Zé Maria, João Francisco, tá? Muito obrigado. E nós estamos aqui à disposição. Vocês precisando da gente também, nós estamos aqui à inteira disposição de vocês. Não, muito obrigado. João Francisco, para suas considerações finais. Muito rapidamente, eu quero te cumprimentar pela iniciativa. Eu acho que é particularmente importante a gente estabelecer esses diálogos. Na nossa prática, no nosso dia a dia, nem sempre a gente tem a oportunidade de pensar, de refletir e de imaginar, né, de ali realimentar o sonho. De modo que essa mesa ela trouxe essa oportunidade de refletir sobre esses fazeres, esse diálogo. E, de fato, eu me sinto muito agradecido e me sinto muito honrado pela distinção de você ter me convidado. Eu entendo que esse convite, em nome da associação dos produtores que eu represento, mas, de qualquer maneira, é muito distinto da sua parte. Então, eu fico muito grato a você e fico muito grato a todos que assistiram. Eu percebi que a audiência se manteve elevada, apesar da prolongada duração desse nosso evento, isso é sinal de que provocou interesse. Então, agradeço a todos e todas que nos assistiram. Eu gostaria de convidá-los para que fiquem atentos, que em breve haverá eventos de vinhos e queijos e diamantes, se Deus quiser, em Diamantina. Muito obrigado. Obrigado, João Francisco. Zé Maria, suas considerações finais, muito obrigado. Eu gostei muito de participar, agradeço você por ter me convidado, porque era uma coisa que estava incógnita, todo o trabalho individual dos participantes, que já deu para clarear e mostrar que nós estamos no mesmo barco, com intenções comuns, que nós temos que nos unir, né? Cada um na sua área, com seus interesses, mas no interesse comum,
Falo para a professora Cíntia que nós da geologia também queremos estar aí. Pode convidar, nós estamos precisando de gente para trabalhar. Convido vocês do turismo a vir trabalhar com a gente com vocês nessa parte do geoturismo, né? Eu quero dar um recado aqui para o João Francisco Meira, mandar um abraço para você, que é o Javier lá do CDTN, ele é um amigo em comum. Então, está dado um abraço, né? E quero agradecer a todos, a participação foi muito produtiva, gostei muito e me enriqueceu muito. Avelar está falando, conte conosco, obrigado. O Avelar Américo, né, falou que não é só o diamante, realmente, em Diamantina não tem só diamante, tem cristal, tem outras, assim, uma variedade muito grande. Promovemos duas feiras de minerais, podemos unir esses eventos, vinhos, queijos e minerais, assim, porque diamante, né, é complicado fazer um evento que tenha, pode até ter lá, mostrar os diamantes tudo, mas acho mais complicado, mas não é impossível. Então, que a gente está aqui na universidade, queremos tornar aqui a universidade, no caso diamante, um centro de referência de estudos em diamante, que vai ser para o Brasil e para o mundo, né? Aproveitar os nossos recursos naturais, que a maior riqueza que nós temos em termos laboratoriais são o nosso patrimônio, as nossas ocorrências aqui naturais, né? Então, isso é uma riqueza que nós devemos conscientizar as pessoas, começar nos distritos, com a educação ambiental para as crianças, começar passo a passo, porque se a população local não se empoderar, vai ser muito difícil. Então, porque nós temos assim, uma cultura mineira que eles falaram aí, ai, é muito fechado. Não, não é muito fechado. É a história dos diamantes aqui, o que isso representou ao longo dos 300 anos de exploração, a posse de diamante, se falar que tinha. Então, foi muito cruel. Então, essa crueldade, essa coisa da exploração assim, colonial, deixou marcas profundas na nossa cultura. Então, isso é a gente... É reflexo, essa nossa cultura atual é reflexo dessa repressão de 300 anos. Então, a exploração de diamante em Diamantina, ela foi muito dolorosa, ela não foi uma questão assim, muito fácil. Relatos históricos, assim, nossa, teria que se falar um tempo inteiro sobre o que moldou a nossa cultura, a extração extrativista, né? Falou extração mineral, principalmente o diamante, assim, e que o que é o que nós somos hoje, em função de 300 anos de exploração coordenada por uma única entidade, que era o rei. Só ele podia, só ele, quem, qualquer um que fizesse fora, a lei era execução imediata. Então, tudo isso moldou a nossa cultura que nós estamos aqui tentando assim, lapidar, mostrar... Concordo, Zé Maria. Todos, e eu acredito que a gente ainda tenha bastante trabalho para poder garantir essa lapidação de todo esse entorno. E eu acho que a gente vai ter oportunidades interessantes para a gente poder trabalhar junto. Eu acho que com a professora Cíntia, com o pessoal do turismo, essa organização, eu acho que com o pessoal da geologia, eu não tenho dúvida que a gente vai avançar bastante. Ali, extração, eu estou achando que a gente vai conseguir fazer muita coisa bacana também. Não, nós já estamos muito... lá de falar, que lá já está falou da super... PL lá, já estamos lá conversando. Está super interessante. Mas te agradeço, eu vou passar para o Ethan para a gente poder fazer as considerações finais também. Muito obrigado, viu, Zé Maria? Ethan? Bom, pessoal, minhas considerações finais são só no sentido de agradecer mesmo, professor Juan, agradecer pelas grandes e ricas contribuições dos colegas aí debatedores, né? E uma coisa que eu gosto de brincar é que, assim, sonhar grande e sonhar pequeno dá o mesmo trabalho, gente. Então, a gente que trabalha com turismo, trabalha com sonho, com vontades e desejos. Mas sonhar grande e sonhar pequeno dá o mesmo trabalho. Então, sem megalomania, vamos sonhar grande, né? E construir juntos aí e fazer essas parcerias. Obrigado, tenham todos uma boa noite aí. Valeu.
Ô, gente, para encerrar então a nossa mesa, eu realmente agradeço a disponibilidade de todos que estavam aqui presentes junto conosco no dia de hoje. E com isso, eu vou tirar, vou trazer só para a gente poder tirar uma foto final, despedir de todos que estão aqui conosco. Agradeço, participem da continuação dos trabalhos do Sintegra. Obrigado pela comissão organizadora por permitir essa banca, viu? Vamos ver se a gente tira uma. Ok. Gente, muito obrigado, uma excelente noite, tá? Um excelente final de evento e parabéns. A gente tem muito trabalho pela frente, viu? Vamos compartilhar isso junto, porque fazemos parte do mesmo território. Um grande abraço. Até mais, pessoal. Muito obrigado a quem está nos assistindo. Até mais. Tchau.